que baiô, broxaria! Tá começando mais um Broxara Sinistra! Seja bem-vinda, Vandinha! Eu não queria estar aqui. É assim, cara. É assim que ela fala, não? Eu odeio, eu gosto de preto. Que isso, cara? Ela fala, eu gosto de preto, ela não gosta de cor preta? Eu gosto, não gosto de cores. Ela fala que ela tem alergia a cores. Ah, tá. Desculpa, caralho. Bora, Bill! Ela fala isso, tudo bem? Ih, tira uma visão! Ih! Desce nada! Eu não vi absolutamente nada! Ih! Ai! Ai! Importante, comeu gente por causa de Vandinha? Uma pessoa só. Então tá bom, já... já tô casado. Essa série já veio pra ficar, então, nos nossos corações. Beijo, tio Chico. Estamos aqui com a presença também do Totoro, que vai largar a gente um pouco mais cedo hoje, né, Totoro? Vou largar hoje um pouquinho mais cedo, que hoje tem premiação de videogame. Vai pro cabaré. Nossa, que legal. Maneiro. Piu, piu, piu! Ai, ganhou o time verde. É, é premiação de Pong. Né? Caralho. Quem que você acha que ganha hoje? O Sonic ou o Mario? O Street Fighter vai ganhar. Xbox Mil Grau versus Capcom. Mas qual é a pegada de premiação de game, assim? O que te excita de ver isso? Ah, aqui tem os anúncios de todas as novidades de game que vem por aí. Mas é isso mesmo? É, tem os anúncios de... Do meio da premiação rola os anúncios que vai sair. Fala a categoria, assim, tipo... É, melhor... Bunda! Game. Melhor Fatality, tem isso? Não tem. Mas teve uma época que tinha umas paradas, que tinha umas premiações muito erradas. Tipo mulher mais sexy do game. Isso tinha antigamente, nos anos 2000. Mas nesse não, prêmio? Nesse não. Hoje em dia acabou, né? Hoje em dia essa cultura... Era os 5 pixels da Lara Croft. Era isso, assim. E era tipo isso, era a Lara Croft disputando com a Bloody Rain. Era só os pixels. A baioneta com a xereca de fora. É, tipo, isso. A baioneta com a xereca de fora, cara. Caralho, que legal, doutor. Legal, né? É isso. Muito bom. Mas é maneiro, tá? Eu gosto que agora eu tô com um videogame novo aí. Ó, arruma um microfone aqui, paizão. É. Vocês poderiam falar um pouco mais perto do microfone? Tá bom. Desculpa, só pra... Alô? Aqui, ó, acima. Alô? Acima, aí, pra cima. Isso. Legal. E tamo com ele, o segundo convidado que vem a segunda vez, porque o Maurício já fez duas vezes aqui, né? É verdade. Tem um episódio do Maurício. O Maurício é parte da casa já, ele mas... é parte da casa, é verdade. É, mas... Maurício Meirelles? Estamos com ele, o nosso... Maurício Meirelles? Eu morro antes dele vir aqui. Que isso, eu sou a Vandinha, eu odeio toda a alegria. Então você vai amar ele, porque ele não traz pra nossa vida alegria, cara. Legal? Um abraço, Maurício Meirelles. Sempre faz muito feliz. Se tivesse lá no... Como é que é o nome da escola da Vandinha, você não vai saber. Nevermore. Nevermore. Se tivesse um comediante, seria ele. Seria ele. A nossa sereia comediante. Lobisomem, lobichome. João Carvalho, bem-vindo mais uma vez aqui a essa doideira. Que alegria estar aqui com vocês de novo, né? Pra gente desafiar todos os limites do bom senso. Né? Cara, tem negócio que... Da primeira vez, a gente não teve uma raid da Abin no meio da... Infelizmente. A gente tá tentando resolver isso que deu ruim na primeira. Hoje é tem uma parada si. Que a galera fala que você ficou constrangido na primeira vez que você veio aqui, cara. Isso é muito pouco, bizarro. Quando você falou que você ia esperar a Ana Maria Braga ficar presa debaixo da mesa, realmente eu vi um constrangimento na sua fala, cara. Tipo, é muito bizarro. Cara, se as pessoas soubessem, tudo já passou nessa vida. Tipo... Não, se as pessoas tivessem vindo no carro junto com a gente. Né? A gente falou coisas que fariam cabras Nossa vomitarem. Senhora, né? Então... Cabras vomitarem. Mas que bom que você topou vir de novo aí, cara. Você é um cara muito querido aqui, que o pessoal do chat gosta muito de você. Muito requisitado, o pessoal pede direto. Exatamente, é um cara aí que, porra, não só a gente aqui, né, mas você... Ih, caralho, acesso o WhatsApp e outro computador. Agora aceita o golpe. Aceita o golpe, é melhor, Magal. Tá, melhor. Deixa aí, cara. Se quiser pedir pix, pede pix aí. Ninguém me dá porra nenhuma mesmo. Vé, tenta pedir lá pra minha família dinheiro. Vai lá. Vai conseguir. Vai lá, bandido. Não é lá. Dinheiro, não. Fala é de assim, carinho. Pô, dinheiro eles já deram alguma vez. Tenta pedir carinho pra minha família. Se for um cara pedindo dinheiro, manda lá. Pai, você me ama hoje? Pai, manda uma foto de um abraço. Vê se ele vai mandar. Manda uma foto de um abraço. Vai fazer o ladrão chorar a resposta do teu pai. Tinha uma esquete do Magalhães Show, né? Que era o cara, ele vestido de traficante, né? Assim, eu tô aqui com seu filho, vou fazer maldade com ele. Quero 50 mil. Tá, pode ser 40. 30 mil, não? 20 mil? 10 mil, pega 10 mil, você pega ele, 5 mil. Aí desligava, aí tirava, era o próprio filho, tá ligado? Caralho, mano. Pai, tô saindo da aula de teatro, vem me buscar. Ele tá tentando ver o valor dele. Tá ligado? E aí, João, mas assim,
Você foi hoje, foi no Esse podcast. Esse vai ser o terceiro capítulo da autobiografia de Magal, né? Segundo Magal. Disfarçando de piadas. Cara, eu não sei quanto que meu pai pagaria num... Quanto seu pai pagaria... Ah, desculpa. Doutor, quantos... Meu... Desculpa também. Mas meu tio, meu tio, meu tio. Tenho, mas eu acho que ele pagaria bem próximo da sua piada aí. Ele pagaria pra não liberar, tá ligado? Meu pai faz uma mãozinha na série. Cara, eu vi um bagulho no... Eu vi um bagulho no Twitter, cara, hoje. Tem cheiro de pau? Cheiro do pau do vacilo, seu filho da... Vai se fuder! Eu vi um bagulho no Twitter desse cara que rouba o WhatsApp, né, velho? E aí o cara mandou pro maluco como se fosse o filho dele, né? E o cara não tem filho, né? Aí assim, pai e tal, tô precisando que você vir me buscar e tal. Ô, meu filho, não rola não, porque eu tomei 6 Viagra, a rola tá batendo na nuca. Não. Eu vou tirar petróleo da tua mãe hoje, sacou? E aí o maluco que essa assim, que isso, cara? Que isso, sacou? O cara saiu do personagem, sacou? O cara quebrou o roleplay com a piroca. Quebrou, cara. Só a piroca. Eu contei aqui no Brochado que levaram meu celular também. Eu deixei tudo aberto, que eu tava cabeça quente. Falei, ah, pode ficar com meu celular. E o cara começou a pedir dinheiro pra garota que eu tava saindo no Instagram. Pediu dinheiro pra uma galera, assim, tá ligado? Tipo, só que ele tentou se passar por mim. Aí ela recuperou o celular então, né, Magal? Graças a Deus você tá com o celular de volta. Não, e ele tentando ser o Magal, tipo... Pô, faz um pix pro pai. Eu não que falo isso, assim. Neymar, o Neymar. Ele tentou fez um personagem, hein? Oh, acho que ele entrou no meu perfil do Instagram e falou, cara, esse cara é muito descolado. Vou fazer uma estudada aqui. Mal sabe o quão difícil é entender e compreender. Até tá no papel de Magalzão. Faz um pix pro teu pai. Cara, tem dinheiro bom. Lê os três dinheiros aí. Vamos lá, ó. Ó, Pedro Amaral doou R$10, falou, boa noite, Magal, quero organizar um evento, queria sua opinião. Uma luta de boxe entre você e o Monark num lounge de narguilê com Double Caipirinha e Mulher VIP até meia-noite. Topa? Topo, totalmente. Topa. E vamos sair melhores amigos, eu e Monark, depois desse. Exatamente. R$10, Bruno Inácio. Essa é a live do Banho dos Campeões, venceremos, camaradas. Assim que acabar a live e o Game Awards... banho de campeão top. A gente vai discutir tudo. Vinicim vestido de Vandinha, todo vestido de Sonic. O urubu do Pix tá caindo, continua lendo aí. Agora, tá bom. Cara, aproveita agora que eu tô lendo pra mandar dinheiro. Vai lá, tem que mandar agora. Manda dinheiro, caralho! Luiz Felipe Enger Trindade. Em um cenário hipotético, pra salvar a sua mãe, você teria que escolher entre um. Fazer amor com o Monark ou nunca mais fazer amor na vida. Tá. O que você escolheria? Vamos a vida lá, de seus entes queridos está em suas mãos. Escolha com cada um. Pera aí, fazer o Monark... Fazer amor com o Monark? Ou nunca mais fazer amor na sua vida. Você vai. Eu comeria o Monark. Tem forma melhor do que gozar na bunda dele? Que isso, cara. Não, eu acho que eu trazeria com o Monark e ainda quero transar com outra pessoa além do Monark na vida. Então é isso. Caralho. Então, eu quero muito foder o Monark, mas eu não quero fazer amor com o Monark. Então eu prefiro fazer amor o resto da minha vida. Não vou perguntar se ele tá gostando, né? Eu faria amor com ele, mas deixando bem claro que é só pra poder comer outras pessoas depois. Tipo, ó, Monark. Inclusive ele de novo? Calma, cara. Isso, Monark. Não tem sentimento. Não tem sentimento. Dia sim, dia não, vou comer ele de novo. Tá liberado comer de novo. Liberado transar, vou te comer. Você não precisa mais comer ele, você já pode comer outra pessoa. Ah, eu quero ele. Só pela ruindade. Liberdade de expressão, otário. R$20. Caraca, galera, tá agora, pessoal, aí também vai acabar o programa, né? É, porque começou a cair pra R$5. É foda, mas... né? Contar R$100, tá super animado. Lê só até os dois 10 aí, a gente para. Até os 10 de R$5. Faz um upgrade aí. Coloca aqui, que a gente lê. Piruzinho fino. Boa noite, broxaria. Queria dizer que eu descobri que dá... Ah, tá. Não, blá, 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 blá. Tá, não posso ler sobre isso. Valeu, Piruzinho. Obrigado pelos R$20. Piruzinho fino. William 99, Vinicius, como é se sentir com cabelo? Olha pra câmera e xinga. Olha que filha da puta. O William, ele tá namorando, ele dá minha live, ele tá namorando, inclusive, e eu tava bem com a tua namorada ontem, seu otário. Vamos pro primeiro assunto constrangedor da noite. Tivemos aí, você tem um print do Kaká hoje? Ou... Já vai começar com esse? Cara, eu não era fã do Kaká, eu virei fã dele. Eu virei fã do Kaká. Eu virei fã do Kaká depois. Vocês são parecidos. Kaká, já não choquei, isso que eu já começo então a... Então é jornalismo, principal fonte é jornalismo de verdade. É, a gente só... Correspondente Choquei. O Choquei já apoiou alguma ditadura em algum momento da história dele? Nunca, entendeu? O Choquei já sabotou uma eleição que nem a dona Rede Globo? Exatamente. Ah, então, porra. Então, é isso. Kaká diz que muitos brasileiros não torcem pela seleção... E cita Ronaldo como exemplo. Se vocês verem o Ronaldo andando no exterior, vão ficar
Uau! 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 É essa, cara, se eu tivesse... Pô, tô na Finlândia, vejo o Ronaldo andando, é uau! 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 No Brasil, é só um gordo andando na rua. Talvez seja por política, mas os brasileiros às vezes não reconhecem os talentos. Caralho. Não, realmente, eu, sempre que alguém, sempre que o Ronaldo tá andando pela rua e alguém vê ele, fala, e é lá um gordo. Essa... Então, uma coisa legal é que tanto o Kaká quanto o Ronaldo são duas pessoas que não andam pelas ruas, ponto. Entendeu? Já começa. Claramente o Kaká nunca andou nas ruas, entendeu? Porque, obviamente, essa não seria a reação. E o Ronaldo nem tá tão gordo assim mais, né? Cara, e a gente pode partir do pressuposto que o Kaká, quando ele anda pela rua, ele sei lá, ah lá, um gordo. Outro gordo. E eu não sei se ele caralho, para, entre só... os dois gordos tem um careca. Eu não sei se ele para ali. Ah, eu tava olhando, aí tinha lá, tinha um preto, um viado. Que? Eu acho que ele deve contar as pessoas. Ah, não. O careca. É assim que ele vê as pessoas na rua. Pobre, fudido. Todo mundo deve ser pobre pro Kaká. Assim, cara, eu acho que na verdade o Kaká não gosta do Ronaldo, ele quis só humilhar. É foda, né? No exterior o pessoal reconhece ele na rua. No Brasil é só, olha lá o gordo fudido. Esse gordão. Mau caráter. Olha o gordão, taca a coisa no gordo, lá, no gordo ali. Ah, eu só lembro de uma amiga minha, cara, comentando que ela postou uma foto de biquíni, que ela tava na praia, mó feliz, com o marido, o cara, olha, quatro, postou a foto de biquíni. Aí chega a fã, né? E fala assim, nossa, eu acho super legal quando mulheres naturais, cheias de celulite, caralho, e não sei o que, tem coragem de postar uma foto. É esse, esse é o rolê do Kaká, sacou? O Kaká é meio que isso. Não, muitas pessoas podem até falar, né? Mas no Brasil, ela só falava assim, caralho. Impressionante, você não tem vergonha. Vai ter gordo fudido postando foto sim. É tipo isso. Tipo, você sacou? É muito corajosa, viu? De sair de biquíni. Toda fudida, cheia de pereba. Toda fudida, cheia... Eu admiro muito sua coragem. Caralho, Magal, tua cara toda fodida. Parabéns estria. Pra não sair de máscara na rua, tá ligado? Olha o Magal andando com o bracinho dele ali que não consegue... E lá. Quer que fale a história dele lá, descendo na rua ou não? Vai ficar constrangido, hein? Desculpa, é, vamos contar. Eu só tava dando exemplo aqui. Teve uma história... a gente tava voltando do almoço. E lá, minha rua é uma ladeira, né? Já tô pronto aqui, ainda tô pronto. Aqui. Não, não é assim, você que foi babaca. Tomou golpe, tô. O pessoal tava pedindo pra eu subiar pra mim mesmo. Ele estava carregando duas marmitas. O doutor estava descendo a ladeira, carregando duas marmitas, a gente estava mais embaixo. E a gente estava rindo de uma parada aleatória. Quando a gente olha pra ele, que estava rindo. A gente estava rindo e olhou pra ele. Virou pro lado, né? Aí esse babaca... É, ri do gordo mesmo. Ser gordo é muito engraçado, né? Eu tô acostumado mesmo. É, aqui eu vou tropeçar a qualquer momento. Vai, gente, tira a foto do gordo. Eu vou fazer merda. E detalhe, né? a gente ficou mal pra caralho, porque a gente não falou, né? Não, mas a gente começou a rir depois. É, agora aí... Aí foi acrescentando. Doutor, você é gordofóbico. Você é gordofóbico. Tem que fazer um... A própria palavra gordofobia é meio gordofóbica, né? Porque não pode falar gordo. Tá ligado? Fala. Eu acho que a palavra gordofóbico já é meio pesada, tá ligado? Tinha que ser outra parada. No pun intended? No pun intended, que... Você acabou de falar que gordofóbico é pesado, entendeu? Humor e piadas. Pois não... é, gente, eu... não era pra ter esse destaque. Vou dar uma pitada aqui, só pra apitar. Só pra dar uma... Não era pra ter esse destaque todo. Pronto. Por que eu não tô bebendo? Eu tô bebendo sim, irmão. É uma ginzinha. É ginzinha, daqui a pouco tem que... É uma gin ou um gin que você fala? Acho que é um gin, cara. Um nejin. Um nejin? Um nejin. Neutro daí. Nejin em Paris. Nejin em Paris. Quem tava em Paris? Os nejins. Tô bebendo aqui. Mas assim, esse bagulho do Kaká é realmente um bagulho que... E é meio surreal, porque ele acha que o Ronaldo é reconhecido aqui. Tenta colocar, caralho, o Ronaldo na rua e todo mundo vai parar o Ronaldo. Não, eu sou cruzeirense, o Ronaldo comprou o Cruzeiro. É, né? Tipo, então, em assim, BH ele não consegue... Em BH, velho, qualquer lugar que ele anda na rua, a galera para e fica louca pra falar com o maluco, cara. Eu acho que a última coisa que aconteceu com o Ronaldo na vida dele é ele passar na rua e o cara falar assim, ah lá, o gordo. Exatamente. Nem se ele for numa churrascaria, tá ligado? O bagulho é história de que é lugar... Gordo, é gente que é chamado de gordo? Tá reto, mano. Pô, não é verdade? Lá no corte lá, os caras começaram a chamar de gordo. Só tem gordo. Fala do João que é gordo. É, fala agora também, ó. Tem dois médios. Chama o João de gordo, quase 2 mil pessoas. Vamos falar, chamamos 15 convidados gordos, mano. Quase 2 mil na live já. Chamamos 15 convidados gordos. Achei muito foda Assédio Ken. Colocou Assédio Ken? Colocou no nome da câmera? A câmera do apito? Coloca aí a câmera do Assédio Ken. Assédio Ken. Engraçado, né? Super engraçado. Olha lá, o gordo com a pita. Lá. Olha o gordo escoteiro. Olha aí, o gordo vai comer o apito, gente. Vamos rir, gente. O doutor. Eu que fugi. Ele nem trouxe, ele não tá nem vestido de acaso. Ele meteu a camisa. É que eu vim combinado, com a roupa. Pô, que eu vim combinado.
meu short. Cadê seu short? Vai lá, vai lá, vai lá. Aê, porra. Ó, oh, que isso, cara. Tá se vestindo? Quem tá te vestindo? GK? O cara tá de bandinha, o cara tá de bandinha dando carteirada, é bom. Essas foram as únicas roupas que ficaram limpas depois do Dark Room. Fala. Totoro saiu direto do Dark Room. Essas notícias. Nossa, gente, as pessoas estão transando no Dark Room. Essa é a notícia. Caralho, vocês nunca. O que você acha que acontecia? Já foi no Dark Room? Já fui pra dormir. Ah, que? Paizão. Paizão. Que isso? Da DDK, pô, lá do Rio. Festa ele tá escurinho aqui, vou dormir. O fato dele ter dormido não significa que ele não transou. Isso, fique bem claro. Fizeram teu cu de peneira, Totoro. Encaçapado. Muito errado. E o gordão do porta, véi. Vral. Aliás, vocês viram a roupa da GK, na farofa da GK? Primeiramente, obrigado, viu, GK, por ter me chamado pra farofa ela da GK. Ela chamou? Não, óbvio que não, porra. Mas tu iria? Ah, eu iria, brother. Eu gosto de festa, gosto de sacanagem, gosto de gente... Pô, eu gosto de bucaca e cocaína. Obrigado. Então... Eu gosto de cheirar pó e dar tiro pro alto. Eu iria muito na farofa da GK. Duas coisas que eu gosto, pó e arma. E o Mussão. E o Mussão tava lá, mano. Farofa da GK, você entra, você escolhe uma Glock e escolhe o pó de 10 é igual ou de aquela, é igual o CS, tá ligado? Você vai comprando ali granada e arma. Faz pro day. Por que você não tá rindo? E com a gente, porra. Alegria com a gente, cara. Seja feliz. Vamos rir, ô filha da puta. Nossa, dá uma paradinha no bigode. Tá foda, meu. Caralho, não para. Pita. Porque eu fico com preguiça. Pita. Já puxa o apito logo. Já deixa aí num cantinho aqui. Puxa o apito que ela vem. Já deixa no cantinho aqui que ele tá. Já deixa no cantinho. Você iria na farofa da GK? Lógico, eu abomino tudo que tá acontecendo lá, mas eu iria. Pelo que você abomina que tá acontecendo lá? Primeiro que eu tô casado, já começa por aí. Nossa, ele tá agora nessa, né? Tá mesmo? Faz uma declaração de amor aí, então. Bem-vindo ao clube. Faz aí. Qual o nome dela? Fala assim, tô chegando vestido de Vandinha, hein? Pega ela falou, gostou. Prepara que hoje tem. Apruma o cu que lá vem pica. Que é isso, cara? Te amo, amor. Declaração de amor mais linda que você vai ver. Isso é amor. Tu vai ver a mãozinha já, filha da puta. Eu tô bolado, agora que você falou que não te chamaram, cara, chamaram o Mussão. Tá ligado que é o Mussão, né? Que faz pegadinha do Mussão. Sim, chamaram ele? Ele tava lá com o Tirulipa, pô. Ele e o Tirulipa foram os guardiões lá do... Os caras que ficaram tirando biquíni. Eles foram os primeiros... Sabe o que eu pensei? Eu pensei em trazer um biquíni e em algum momento tirar de alguém assim. Mas que é bom, você não fez isso. Oi? Você não fez isso. Porque o Tirulipa me autorizou. E é muito bom que... Cara, mas é muito dia seguinte, é muito engraçado, né? O cara tá lá, foda-se, puxando o biquíni das garotas. Não, e tipo assim... É no dia seguinte... Pô, gente, foi mal. Quem me conhece sabe. Porque assim, era um ambiente familiar de respeito. Né? Assim. Mano, onde que esse cara, que esse cara tinha na cabeça? Imagina quão feio você tem que ser pra você ser expulso de uma suruba, tá ligado? Esse cara foi expulso, cara, mano. Eu posso fazer uma pergunta? Por mau comportamento, mas aí por mau comportamento eu já vi isso acontecer. É? Caso não é meu. Parabéns! Ah, deixando bem claro. Preparo... Caso não é meu, caso é do amigo meu. Vai derrubar a live, João Carvalho Surubeiro. Tá. Isso rolou na Belas Artes da Federal de Minas Gerais, um brother meu foi chamado pra suruba, tá? Aí quando ele chegou na suruba, né, ele já chegou atrasado na suruba, então a suruba já tava bem desenvolvida. Todo mundo entrosado. Todo mundo bem entrosado. Aí tinha uma mina lá, pagando bola pro maluco lá, e aí o cara tava lá, pá, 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 pá. Aí na hora que ele tava quase indo, ele vira pra ela assim, grita Flamengo! Grita Flamengo! E aí a mina, Aengo! E aí no Aengo, ele teve a sua reação, só que ele não conseguia parar de rir. E aí ele tava lá, pelado de pau duro e rindo e atrapalhando a sua. Caralho, o Gabigol! Sacou? O cara mandando lá, ó. Mama, porra! E aí ele tá foi, contando a minha história. Ele foi expulso da suruba, cara, por mau comportamento. Nem comeu ninguém. Já nem falei, comeu ninguém. Tem amigo meu que gritava, vamos Flamengo, aqui é Flamengo, caralho. Quando gozava. Caralho. Bizarro, né, Brad? Qual é, Magal? Os caras estão falando que qual é, Magal?
Coé. Já falaram que era, já se acusou. Já que... Coé vazou. Era o Magal gritando. Eu não iria nunca numa suruba. Não eu. O Magal do boquete. Eu não iria nunca numa suruba. Eu tenho muito medo de ficarem julgando meu pau, tá que ligado? Que? Tu acha que ninguém vai julgar? Não, vai, Brad. Eu não sou teu pau, tua estamina de aguentar. Estamina? Tu vai cansar, cara. Tu vai cansar. Você confia que você tem, tipo, caraca, vou aguentar. Então, tem essa galera que fala, porra, eu e meu amigo tava comendo duas minas. Eu nunca faria isso também, Brad. Comer duas minas? Não, eu e um amigo assim, tem um amigo? Numa cama. Ah, comer alguém? Tem um amigo. Comeu uma mina. Tem um amigo. Eu nunca teria um amigo na minha vida. Eu nunca teria um amigo, sacou? Então daqui a pouco vocês vão dizer que bater punheta em grupo também é errado. Ô, né? Louco. Hoje esse Game Award promete, hein? Esse Game Award. O que tá perguntando? Depende, né? Você é na praia, né? Mas tinha gente que batia em conjunto. Eu sempre ouvi lenda de eu gente. Já, assim, eu já propus pro amigo meu na infância, mas ele, poxa, melhor não. Eu nunca participei, mas isso realmente é meio estranho, né? É muito esquisito. Acho que é quando acaba depois, geral, caralho, bora aí, mulher gostosa. Quando acaba, geral, deve geral ficar se olhando, tipo assim, caralho, mano. Caralho, vai ter luta do... Porque sozinho você já fica aí, assim. Aí vai ter luta do Anderson Silva hoje, né? Vai. Aí a galera já começa a segunda, né? Vai sim, caralho, porra. Tu viu como é que ele tava na última luta? Trincadão. Aê, porra. E o shortinho, e o shortinho. A vozinha fininha. A galera já fala, que isso? Vai sim, mano. Mas, cara, o... Não só o Tirulipa foi expulso, mas o... O Toguro foi expulso. Ele foi expulso mesmo? Acho que era... Aquele não era meme, não, cara? Achei que era não meme. Não sei, porque... Ah, é? É porque ele falou... Ele foi expulso porque ele ficou falando do shape lá, não sei o que, não sei o que lá. Falaram que ele ficou importunando a galera, enchendo o saco. Mas eu achei que ele estivesse no Qatar e aquilo fosse meme. Ah, ele tava no Qatar. Acho que ele foi na farofa da GK. Caralho. Cara, então eu tenho uma... Ele saiu do Qatar e pegou 22 anos. Desculpa, de verdade, assim. A GK... Eu sei que ela é um influencer. O nome dela é Jessica Yanni. Tem a farofa. Cuidado pra que vai falar dela, que você não vai ser chamado pra farofa. Eu posso falar, não quero. Não, mas, então, me conta a história, me conta a bela biografia da GK. Ela é feia pra caralho. Que isso, eu acho ela feia. Acho que ela era TikToker. Eu não conheço, eu acho que ela mexe com esses rolês também de maquiagem e tal, não é? Ela não, tem, acho, ela que ela, é acho que ela era da... Que alguém sabe do chat? Alguém tem que mexer, né? Porque é a cara dela. Resume uma linha aí. O que é GK, chat? Uma linha. A melhor linha a gente vai ler. Vamos ler aqui os doações. 2.100 pessoas, hein? Muito bom, muito bom. Wesley Filho... O que eu me pergunto é o seguinte, cara. Por que quando a galera do PCC faz esse tipo de festa, a polícia cola, né, cara? Acho injusto. Acho que é preconceito. Porque um lado pode e outro lado não. Por que não pode? Porque você odeia um e quer comer o outro. Sabe, lembra daquele vídeo clássico da festa do PCC, que tem um tiozão taxista dando é do Cheroline, é o Cheroline. É o Cheroline. Isso é foda, caralho. Sacou? Ali naquela festa o povo fala... Barreiraram, não pode. E dessa aí, agora eu quero ir. Wesley Filho, boa noite, clã do Broxada. Adoro vocês. Totoro de João, vocês que são gamer. Já estão jogando The War 4. Ah, vai se fuder. Ele falou lá, Fortress pra sair no Steam, pô. Maneiro. Mas tudo bem, pode dá continuar. Dá o cu pra ele, então. É, vira um anãozinho na Fortaleza. Cadê o apito? Verdade. Hoje esse apito vai sangrar. Ele não usa apito da Fed nunca, cara. Eu já tô acostumado. Eu vou tomar de você. Eu já tô acostumado. Rafael Cabaleiro, um salve para a grande camarada João Carvalho do seu conterrâneo de BH. Dê a ordem, João. Caralho. Que isso. Ó, e temos a Eli Oliver, membro por um mês, ó. Pra avisar aí, que o membro tem mensagem uma vez. Eu tenho um tesão ter. Que merda, gastei com o Merchan, mas é isso aí. No pai sejam dela. Membros. Sejam membros, galera. É isso a gente tá aí, com ó. Mais de 100 membros que a gente já tá. Caralho. Membro. Ó, e como ela falou, quem manda... Quem é mesmo pode mandar uma mensagem aqui que a gente vai ler. Às vezes a gente esquece de ler, mas a gente tenta ler. Cadê teu pai, Eli? Eu queria ver teu pai hoje. Manda, pergunta ela onde é que tá. Ela tá ouvindo, pô. Tá ouvindo. Tá vendo o programa. Tá vendo o programa? Por que eu falei olhando pra lá? Maluco do cara. Desculpa, gente. Eu sou aquele bicho do dorminho lá que vê o Neolito. Agora, vocês acham que... A fala da GQ eu vou resumir pra vocês, viu? Coisa boa. Porra, vai tomar no cu. Todo mundo que já foi em micareta. Todo mundo que vai pra um chuchopada no Morisco, no Rio de Janeiro. Todo mundo que vai viajou pra Ouro Preto no viajou carnaval. Viajou pra Ouro Preto no carnaval. Correto. Savassi. Cara, isso daí é uma infantilidade. Porque, desculpa, são... Eu tô vestido de Naruto, beleza. Mas, cara, são adultos de mais de 30 anos. Isso é cheio de dinheiro. Tipo, cheio de grana. Com roupinha de abadá. Tipo, pagando de... Nossa, eu beijo todo mundo. Eu tenho troféu de beijoqueiro. Ah, eu como geral. Porra, sério, cara. Você já tem dinheiro, tu já tem fama, tu já tem o Instagram bombado. Você precisa ir pra porra de uma festa. Se vestir de abadá ridículo. Quem tem que ir é a gente, pô. Quem fudido. Tem que ir é a gente que é fudido, pô. Que não beija ninguém, caralho. Chama a gente, GK. Porra, eu duvido que algum imbecil que esteja lá agora bombadinho, fortinho, não coma quem eles quiserem do Instagram.
Não, tem que ir pra festa da farofa da GK, porque logo que eu vou comer geral. Porra, seu idiota, fica em casa, mano. Precisa ir pra uma festa da GK. Eu, comer quando mulher. Era um pouco mais famosinho assim, era só Instagram, e aí, gatinha, kkk, hoje nenhuma responde. Mas, porra, eu não precisava ir pra porra de uma festa. Desde já começou a se vestir de Naruto, acabou a resposta. Não sei porquê, né? Mulher no guarda-vídeo. Qual foi a coisa que você fez que mais atrapalhou a sua vida? Foi quando você pintou seu cabelo? Foi quando você começou o brochado? De pegar a mulher? É. Que a mulher nenhuma me pegou mais? É, falou que quando pintou o cabelo foi um dos momentos mais difíceis. É, quando eu saí do Porta dos Fundos. Foi isso? Foi, teve um momento... Caralho. Ruim. E tá até hoje nessa. Eu ainda peguei algumas assim, falando... Vamos pegar uma cerveja, então. Vamos pegar uma cerveja. Pega uma coquinha pra mim. Traz uma pra mim, traz gin já traz também. Traz o gin. A tônica, traz tudo, porra. Filha da puta. Que isso. J-Pop, senta aqui com a gente. A gente trouxe um dublê do Totoro. Trouxe um dublê pra... Quando o Totoro fosse pegar a bebida. Cara, a gente achou um cara... Que é dublê do Totoro. Cadê o apito? Devolve o apito, Totoro. Devolve o apito. Ele tava ali, esse moleque. Eu não sei de onde que eu cheguei, ele tava ali. É o dublê do Totoro que a gente contratou, porra. Toda vez que o Totoro for pegar bebida, que agora ele tem essa função. Cadê ele? Ele tá me levando. Ele tá fazendo mais açãozinho. E tá? já começou abusadinho. Já subiu, levantou da cadeira, coisa já botou o saco pra fora. Vem cá, dublê. Uma salva de palmas pro dublê. Aê! Tinha que ser esse gordo! E aí, Totoro, qual videogame que você gosta? Gosto de... Atari? Um brinde vazio. Pode ir. Atari? Eu falei pra contratar outro do meu, Totoro. Você não sabe fazer nada. O pensamento tá baixo. Quem você iria na prova da GK? Falando sério agora. Cara, se fosse, eu iria. Nós dois. Você iria comigo? Você, tipo, como é que iria é comigo pro Dark Room, só nós dois. Sempre quis leitar. Deixa eu lá um karaokê, lá a gente vai. Um karaokêzinho, é verdade. Pra quem não sabe, o dublê do Totoro. Puto, vai sair daqui. Olha ele trazendo bebida, cara. Meu Deus. É isso. Uma salva de palmas pro dublê do Totoro. Obrigado. Durou tanto quanto eu no Dark Room da GK lá. Uns 30 segundinhos. Quase batendo 2.500 pessoas. Que isso, viado? Jimmy. Tô chamando Jimmy. Cara, isso, galera. Xenofobia. Aí, foi. Eu tô rindo mais que quando eu tava aqui. Caralho, eu trouxe tudo, mano. Teve a mãe. Caralho. Como é que ele trouxe tudo? Eu não sei. Sem derrubar, é sem se cagar. Vê todo. Vê se não caiu alguma coisa no chão aí. Bota aí, vai. John Wick. Qual é o teu nome? John Wick. Igor. John Wick. John Wick é foda. Veloz e Furioso é o Han. Eu ia trazer muito ele pra ser o John Wick um dia, tá ligado? Ele veio aqui dando tiro na gente. Ele trouxe John Wick no programa. J-Wick. J-Pop. Cara. Tem um pouquinho ainda nesse aí? Do quê? Tem. Esse moleque é meu companheiro de karaokê. Que isso? Teu companheirinho, é? Eu posso trazer uma namorada também? Ela traz o cara que te dá PlayStation, babaca. Você ganhou um PlayStation do maluco assim? O maluco me deu Play 4. Todo o convidado que ele traz pra cá, tipo, para acompanhar o programa, deu alguma coisa pra ele, te deu claro. E ele te deu o quê? Me dá uma. Meu durno cantando Oasis. É, Don't Look Back in Anger. Me deu um tapete de dança desse Revolution. Pô, cara, nós temos que ir no karaokê um dia, cara. Meu Nelson Gonçalves é espetacular, cara. O meu Emílio Santiago. Meu João Bosco. É muito bom. A música, cara, dos jovens. Pessoas insuportáveis num karaokê. É. Mas sério, o bagulho da GK, sei lá, eu acho meio... Talvez seja porque eu não fui chamado, porque tudo que eu não sou chamado eu critico. Chamaram de som, mas não te chamaram. Muito verdade. CCXP. Fiquei uma semana falando mal da CCXP. Ah, por causa disso, porque não rolou nada? Eu parabenizar a CCXP, porque a gente tem gente do nosso podcast que trabalha lá e eles não chamaram a gente. O Decrépitos não foi chamado pra CCXP com o Mordente trabalhando no rolê. Caralho, então, tá, é culpa do Mordente aqui. Valeu, gente. Caralho. Cara, eu queria passar um vídeo pra vocês agora que, porra, da Flávia Alessandra, que ela fez um negócio que eu até hoje não entendi se é uma homenagem ou se ela tá criticando. Qual hater? Se ela tá acreditando... Tá de... Tem áudio, porque esse vídeo eu não vi. Tem como rolar áudio? Mas esse vídeo é espetacular, cara. Pra gente não, né? Hã? Tem direito. Tem música. Mas eu falando em cima não vai dar merda, não. É.
Quantas pessoas tem ao vivo? Vamos combinar com as pessoas aqui, ó. Vocês, 2.000 pessoas que estão ao ó, vivo. Ó, ninguém fala nada, ninguém manda pra... Se cair... Bota o áudio baixinho aí, bota o áudio baixinho. Só se cair, vocês esperam. Coloca no celular, que nem a gente faz. É que eu acho que... Tá, eu coloco aqui. Quando você der play, eu dou play aqui, pode ser? Tá bom, show. Dá sem música, você me fala aí que eu dou play aqui, pode ser? Show. Que vai pegar aqui no microfone meu. Então, cara... Ah, ô João, cara. Ah, desculpa, eu vou mostrar aqui de longe. O que eu fiz, velho? Acho que na câmera acho que não vai dar merda. Eu falei assim, João, você tem que assistir Vandinha pra porra, poder conversar com a gente no podcast, que vocês vão claro, falar muito de Vandinha. Sim, vamos fazer análise, episódio por episódio, vamos. E aí, não vai pegar isso aqui, mas ele mandou isso aqui, é essa Vandinha? Não, faz isso não. Não, não dá nem pra ver, mas é... vou descrever a cena. O Pigsy tá comendo a Vandinha. A Mortícia tá chupando o pau do Gomes. Que ok, isso? Interessante. E o tio Chico tá comendo o cu da Mortícia. Da mãozinha. Da mãozinha. Todos são atores com mais de 18 anos. Eu só queria confirmar. Ele mandou no meu WhatsApp, esse filho da puta. Ele falou assim, tu curte Vandinha? Eu falei, acho que eu já vi. É isso aqui. Você gosta de quarta-feira? Essa é minha quarta-feira. No momento que a gente bate 2.500 pessoas. Aê, que semana foda, capitão. Apenas quarta-feira. É por isso que chama quarta-feira o seriado, então. É minha quarta-feira. Ó, vou dar o play aqui. Quando falar já, você dá o play aí, beleza? Show. Vamos lá, peraí. Deixa eu ver que eu te mandei. Eu te mandei o vídeo, mandei? Deixa eu ver. Então, peraí, caralho. Cadê? Terra. Não, mandou um vídeo. Não, ó, 3, 2, 1, vai. Olha isso. Eu não sei se foi uma homenagem que ela fez ou se foi uma crítica a essas pessoas. Oh. Porra, legal. Muito gata ela, isso, hein? Porra, maneiro. Caralho, olha. Eu? Essa é a melhor. Que a Greta? É a Greta. Pô, Angela Davis é muito pra minha cabeça, cara. Mano, olha. Que isso, cara? Caralho, meu juro. E essa daí, ela não conseguiu. Ela não conseguiu nem olhar pro lado. Nem a cabeça tá pro lado errado, cara. Tipo, cara, era só você olhar pro lado. Ela, cara, sério, o que é isso, Flávia Alessandra? Você não gosta dessas pessoas? E é atriz, hein? Ela é atriz. É atriz, hein? Pra quem não lembra, ela fez um papel excelente de robô numa série, que ela era um robô, lembra disso? Caralho, velho. Que ela fazia, tipo... Pode crer. Eu acho que o pessoal viu, tipo assim, falou assim, cara, por exemplo, o Sylvester Stallone, que fez um... Não, ele foi o Arnold Schwarzenegger. É. Porra, ele fez o maior papel da vida dele, foi um robô, porque ele não sabe atuar. Então era meio, tipo, ai, Arnold Schwarzenegger, nossa, isso é perfeito como robô. Ele, não, tô me apresentando, tipo, tá ligado? Mas não era uma coisa meio releitura de Weird Science, aquela série dos anos 90, que era tipo uma mina muito gata, que era um robô feito por uns A nerds. Novela da Globo? Não, uma releitura ali do papel da Flávia Alessandra, sacou? A mina muito gata, que é o robô e era, tal. Alguém lembra dessa novela? Eu não lembro. Era Tititi ou não? Fina Estampa? Era um robô, ela fazia um robô, mas era tão ruim. Que assim, dava vergonha. É que nem ator da Globo, você vê qualquer muito novela. É difícil ele fazer um robô ruim, é isso? Tipo. É difícil fazer um robô ruim. E o Macaco Chico? O Livinicin, que é um péssimo ator, faz um robô pra gente. Ótimo, ótimo. Caralho, moleque. Mandou bem, um despiando, milhão. Por um momento, despiando. Achei. Inclusive, se quiser usar Elon Musk, vou comer o seu cozinho. O Vinicinho, que é um péssimo ator. Lembra do Macaco Chico que pintava na novela? Morreu. Vamos agora fazer... A gente também resolveu fazer uma homenagem aqui a grandes figuras. Nossa okay. Versão. Eu gostaria de passar agora... Nossa, belíssima, cara. Pra vocês. Chore se você chorou. 3, 2, 1, vai. Você vai cagar tijolos. Silêncio. Que isso, cara? Que isso? Retiro o que disse. Você, Vinicius, é um maravilhoso, um perfeito. Cara, eu nunca tinha dirigido ele, cara. Eu foi dirigi maneiro, ele, né? Foi rápido. Cara, o moleque bom. Entendeu foi direitinho. Chupa, Rafa, Portugal, seu bosta. Foi muito foda. Deixa eu ver o carro, que é um... Bambobi, grande Bambobi. Transformers. Bambobi. É isso aí, a gente homenageou nossas figuras aí, Bonark. Neymar. Solta uma bola. Olavo e Bambobi. O Bambobi na forma de carro. Na forma de carro. Na forma de carro. Não dá nem pra saber que é Bambobi, é só um carro. E ele lá em casa, assim, eu dirigindo ele. Vinicinho, faz isso, aquilo. Dá vida, aí ele, moleque. Pô, tu quer que eu fique de quatro mesmo? Aí eu, fica de quatro.
Finge que você é um carro, pensa como um carro. Não, o carro não faz isso, filho. Mas carro não pensa, Magal. Mas o Bumblebee pensa. Carro de boné. Foi maneiro. Foi bom, cara, por esse momento. Mas eu não sei, cara, o que essa galera... Tipo, o pessoal perdeu a gente cantando Sia, né? Não foi pra versão final, né? A gente, saiu no corte, né? A gente queria tentar disfarçar os direitos autorais, a gente cantou Sia. Nós três, ficou a coisa mais ridícula do mundo. Fora de tempo, a gente não tava no mesmo... Na sintonia. E foi uma pena, que eu falei com o Magal, que se a gente tivesse tido um pouco mais de tempo, eu tinha vindo com um longo branco pra eu fazer a Sia fazendo chandelier. Imagina, no pós-créditos. Cara, o negócio que tá falando dos atores da Globo, eu tô vendo agora Rei do Gado, né, que passa... Cara, é impressionante como nenhum ator da Globo tinha noção de como um caipira é, tá ligado? Eu gosto tipo, muito... Tipo, não, o sotaque que ele carrega... É meio freestyle, né? Meio cada um faz... Ele faz um sotaque que não existe, é um sotaque que ele criou pra ele mesmo. Sim. Tipo, nenhum lugar do mundo daquele jeito. É como os americanos enxergavam o Brasil antigamente, tipo, é só mato. Eu acho que qualquer pessoa que trabalhava na Globo enxergava o interior do Brasil, tipo, ah, é só uma galera que fala estranho, tá ligado? É, tipo, não sei... Tipo, porque o sotaque dos caras é tipo assim... Você vai trazer pra mim 1 quilo de gado? Eu não sei, porra. Só a pata. Só a pata do gado. Uma arroba. Uma arroba de gado? Arroba GQ. Porra. Esse daí vai me pagar. Vai na porra de Goiás e vê se o pessoal fala assim, ô filha da Antônio, filho da puta, Fagundes. É a turma da Mônica tinha. Ah, mas você é xenofobia com o pessoal do interior. Não, se eles assistissem Turma da Mônica, o Chico Bento fala bem melhor que... É, parece que eles estavam lendo um quadrinho e interpretaram assim. Ô, Rosinha! Vamos fazer agora um caipira, cada um fala que nem eu caipira. Eu sou a agora. Menina. Aham. E aí, ô Vinicim, o que você tem aí pra falar pra nós? O que você quer, garoto? O Chico Bento fala assim. Vai dar merda, vou falar porra nenhuma. Melhor coisa. Deixa só o Vinicius se queimar nessa. Eu nasci na roça, né, Magal? O pessoal fala arrastado. Fala arrastado. O pessoal passa assim, na rua, cumprimenta falando up. Não cumprimenta falando doido, não. Ele fala assim, up. Ele fala up. Ó, temos R$21 aqui, ó. Planeta Selvagem Co-op, R$10. Pergunta pro João. Se ele não tá afim de meter um rolo, quê? Aquele boneco que foi no dessa letra. Melhor vender do que perder. O crime te perder, ama. Perder, tá maluco. É mole. É que eu ganhei o boné do Load, né, cara? Hoje o Load me deu. Deu o boné, tá do caralho, tá ali. Cara, o Load dá muito presente, e né? Tem que chamar ele de novo porque eu quero ganhar um presente. 2.700 pessoas. E eu... o recorde é 3.200, hein? Olha aí, vamos bater. Eu levei o boné do Cindy Petro pros meninos e ganhei o boné do Load, cara. Cindy Petro. Lá do Espírito Santo, mandar um beijo pros meninos. R$21, Sérgio Souza. Tio, estou há dias angustiado, eu preciso saber a sua opinião e acho que o ambiente está perfeitamente adequado. Estou até com medo de ver a pergunta. Vai lendo enquanto você enrola para ver se dá para ler, entendeu? Li a seguinte afirmação e, por favor, elabore. Losurdo está para a esquerda, assim como Olavo para a direita. É um absurdo, é porque eles estão falando de um autor que é um autor muito bom e que depois que ele morreu começa os ataques. Por quê? Resume uma linha. O cara, quando tava vivo. Sotaque do Rei do Gado. O cara, quando tava vivo. Ninguém tinha coragem. Igual melhor que o Antônio Fagundes. Melhor que o Antônio Fagundes. Puta que pariu. O cara ganha não sei quantos milhões da Globo pra fazer agora, isso. Agora que ele morreu. Aí todo mundo vira o brabo homem. Aí tem um do homem. Me traz logo 1 quilo de gado. Esse Karl Marx é meio viado. É sério? Aí tá esse bagulho aí também que ele morreu, o pessoal fica zoando. É, não, porque depois que o cara morreu, aí chegou os detrator. Enquanto o cara tava Mas vivo, é esse cara? Era um filósofo italiano. Que vinha no Brasil todo ano. Bicho. O cara vinha quando? No Brasil. Até quando? Mas que época? Até quando ele tava vivo. Depois que ele morreu, parou Mas de vir. Foi há pouco tempo atrás. Só veio em forma de camisa. Só passou em forma de camisa. E aí, enquanto ele tava aqui vivendo a Silva, trocando ideia com todo mundo, não tinha um crítico. Todo mundo caladinho. Aí o cara morreu. Aí depois que ele morreu, os caras, não, o cara era muito ruim, né? Aí é fácil, mas é que faz sentido porque o Olavo as pessoas criticam quando ele tá vivo, porque ele só falava Sim, merda. Só que aí o Olavo falava merda pra caralho, e tem a galera que é detratora desse cara, que tem uma briga política por causa do campo que ele disputa, e aí começa a falar merda. Mas é uma galera que já fala muita merda. Sim, então, sim. Só se perde. No... Vinicim, $10 austríacos, Roger 15,3. Australiano.
Tem que corrigir. É a mesma merda, não? Não tem nem dólar na Áustria. Não, não tem dólar na Áustria. Áustria é um país, é verdade. É verdade. Áustria é um país. Não, o maluco puta, meteu um nosso. Cara, perdemos todo o patrocínio do Estado austríaco. O Estado austríaco, que trouxe tanta gente boa nesse mundo. Que isso, Monark. Que isso, Kanye West? Como o time tá aí, all of the lights, RB Salzburg. Como o time RB Salzburg, que tá fazendo um sucesso aí, tipo. Pô, e o Vinicius? E o Arnold Schwarzenegger também. E o Vinicius, que amigo dele pediu um casaco do Kanye West. Nossa. Aí o Vinicius comprou. Demorou pra chegar. Aí colou os negócios do Kanye West, é o amigo dele. Não vou querer mais, não. Ele, pô, tá nem calor, tá nem frio, pode deixar guardado. Gastei R$100. Você fez o teste de sofá comigo ou não, né, Vinicius? Oi? Teste de sofá, você não sabe o que é teste de sofá? Sei, mas perguntaram? Por causa que eu dirigi hoje. Fábio Marcel, R$10, queria saber o que vocês estão achando da Copa e perguntar pro João, que sabe de política, se o Daniel Alves... Ah, cara, para, brother. Fala de política, ele já fez hoje o Dessa Letra, cara. Falou sério lá. Hã? Já fez o Dessa Letra. Não, brother. Se você quer me perguntar da Copa, eu tô torcendo pro Marrocão decolonial jambrolhar todo mundo. É mesmo? Mas eu queria final Brasil Marrocos, cara. Mas Marrocos não é um bagulho também, que é um país todo autoritarista? Então, sim. É, autoritário. O ideal, na verdade, seria que o pessoal do Sahel, que tá ali preso na República Saharaui, conseguir sair do Marrocos e ganhar essa Copa. Mas nós não temos isso. Se lá tivesse um time... Agora, eu ia achar legal, sabe por quê, cara? Portugal, Espanha e França, os três foram isso, não, e Bélgica. Não, Bélgica, eles já fuderam a Bélgica. Os marroquinos quebraram a porra toda lá em Bruxelas ainda. Descolonize minha corpa, desbinarize minha gênero. Já começou esse papo de política em Copa do Mundo de novo, gente. Pelo amor de Deus, Copa do Mundo é pra jogar bola. É a coisa mais chata que eu acho. Coisa chata, né? Tipo assim... Gente, vem a seleção da Coreia do Sul contra o Suriname. E pra quem não sabe, é um duelo histórico. Que isso, Antônio Fagundes tá narrando o jogo? Uai, o Daniel Alves vai chutar pro gol, caralho. Que isso? Tá contando. Ô, Vandinha. Esse chute foi tão potente quanto 1 quilo de gado. Para de falar 1 quilo de gado. Eu errei. Uai, eu não sou bom de improviso, não sou de barbicha. Esse chute foi tão forte, senti até no meu cozinho. Que isso, ó. Eu vou, doutor, toca um pouco aí que eu vou divulgar aqui no meu Instagram. Beleza, vamos que lá. Que a gente tá com quase 3 mil pessoas. Caralho, meu. Piruzinho deu mais R$10, porque eu não li a mensagem toda dele. Por isso que é bom às vezes parar de ler, que os caras não dão mais dinheiro e a gente tem que ler. Piruzinho. Fui censurado. Fora Totoro de Moraes. Obrigado. Totoro de Moraes. Meu pai. Volta Jonas S. Marques. João... Na, blá, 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 o cara fez piada. Obrigado pelos R$10. Eu sou legal. Se fosse o Magal, eu tava xingando. Então, eu sou legal. Eu não xingo ninguém. Eu só agradeço. Parei com isso. Beleza. Aliás, minha mãe me deu uma Bíblia. E tá lá na minha sala. Do nada, assim? Chegou uma Bíblia? É, eu achei bonitinho, cara. Tipo, pode falar? Porque Bíblia é um bagulho que tem umas coisas legais lá. Tem aquele papel bom, assim, que é bom pra mais. Pô, a Bíblia é aquela dela. Bíblia Shed, mané. Que isso? Sigma? É, Sigma. Sigma, alfa, beta? Aí eu li um negócio pro Vinicinho hoje lá, não li? Eu mas tu tá lendo ou tá só ali vendo as figuras? Puta, cara, ontem eu prometi que sair. Não, vou falar isso não. Tem a versão mangá da Bíblia, já viu? Ah, não, para. Tem a versão mangá. Até eu me lembro uma vez que eu tava na Saraiva. Pô, calma aí. Matando mano. Aula. E aí, tipo, tinha lá a versão Jesus mangá Otaku. Da Bíblia, assim, tipo. Pô, eu já vi uma versão em desenho pra criança. É, de saborinho, caralho. Bíbliazinha de menino e Arca tal. Arca de Noé também já vi. Mas como desenho. É que é a Bíblia da. Então, claramente a pessoa que fez a versão mangá. Teve curiosidade pra ver. Eu tava matando aula, tava lendo lá criança. Na época a gente não tinha. A Bíblia pra criança eu tenho lá em casa porque minha sogra ou meu sogro deram pros meninos. E assim, é uma micro, conta tipo, sei lá, 10 histórias da Bíblia e tal, com um desenho super simples assim, sacou? Tipo, o cara matando o próprio filho. É. Não. Abraão arrancando a... Abraão enfia uma faca no filho, aí sai sorvete. Convocando as ursas pra matar 48 crianças, sei lá. É isso. Não, essa parte eles pularam, entendeu? Eles ficam na parte mais de boa. Aí tem a manjedoura lá, e tem um desenhinho e tal, você entendeu? Essa parte tem de expulsão de demônio. Tem o Osíris preso com um corvo bicando... Exatamente. Osíris? Não tem um negócio disso? Isso aí é... No Egito. Prometeus, não? Prometeus. É um filme lá do... É, Osíris é egípcio, quem é bicado é Prometeus. É, isso aí. Tudo errado. Literalmente tudo errado. E é por isso que sua mãe te deu a Bíblia. Porque você tem que ler, porque você não tem nem ideia do que tá escrito lá. Você já leu a Bíblia, João?
Pior que eu já li vários pedaços, cara, porque meu mestrado de história medieval, eu pegava uma parte de catequese que o cara trabalhava com a Bíblia. Então eu tive que ler todos os evangelistas e todo o Pentateuco pra fazer a análise do meu texto no mestrado. E você não, tipo, foi tocado pela Bíblia? Você não... Em momento nenhum. Teve primeiro... uma passagenzinha assim que te deixou assim. Então Jesus disse, ame a todos. Ele... Que merda de texto. Sabe qual era o rolê, cara? Eu trabalhava com um texto. O texto era muito engraçado, velho. Porque é um texto medieval e qual era o rolê do texto? Pode só... Desculpa. Oh, desculpa. Era um texto medieval e qual era o rolê do texto? O cara queria te convencer que vale a pena você ser cristão, não por causa da moral cristã, não pelas coisas que você tem que observar, mas pelo tanto que você vai rir dos caras que vão pro inferno. É muito melhor do que sério? Isso. Sério? Peraí, isso tá na Bíblia? Não, não, isso é um texto de catequese medieval. Caralho. Tipo, vem se divertir com a gente. Não, era tipo assim, vem ver os otários queimando no mar. Ao longo do texto inteiro... Exatamente. A Elizabeth tomando a espetada no ombro. Ao longo do texto inteiro, ele usa as palavras Deus e Cristo 70 vezes e a palavra diabo e inferno 380. Meu Deus. Sacou? Então, muito mais do que fazer uma catequese... Ô, mãe, me dá essa Bíblia aí. Positiva. Legal. A catequese do cara era, você que é pobre, você que é fudido, você que passa nessa vida aqui de penando, na próxima vida, você vai ficar vendo os caras sendo torturados e as torturas são. E começa a listar as torturas. Caralho. Aí teu pô, mas eu gostei da ideia do texto. Aí o maluco ficava, é isso mesmo, sacou, pô? Tudo que você quer é imaginar que um dia não vai ser você. Eu tô aqui fudido na gleba, plantando batata com boi, puxando um bagulho de ferro. Mas depois disso eu vou passar o dia inteiro vendo esse filho da puta que tá ali. Genial, genial. O negócio é bom. Caralho, imagina ver o Monark todo dia... Pô, queria... O capeta espetando um negocinho quente no cu dele. Eu pagaria pra ver. Eu quero, eu tô pecando só pra ir pro inferno pra ver todos os caras aqui que vão morrer. Você quer ver em primeira pessoa. Eu quero ver o Olavo lá. Vou ficar igual o Doom matando os capetas. Sabe que não funciona bem assim, né? Tipo... Como é que tu sabe? Tu lê a Bíblia? Eu li. Ah, então fala um versículo aí. A Bíblia do mangá? Dois. A Bíblia do mangá? A Bíblia do mangá. Jesus Kun Yameru! Não, daí, mas a questão da Bíblia do mangá é claramente o cara que fez e nunca tinha lido o mangá. Porque começa de trás pra frente. Gamo, gamo! Não da tu! Lúcifer Kun! O que você acha do. Lúcifer Kun! Não da tu! Lúcifer Kun! É Lúcifer? Lúcifer! Porque não fala L. Lúcifer! Vem cá, Magal, você como fã de One Piece, o que você acha do fato. Filha da puta. O que você acha do fato do Piquet que não jogou a Copa do Mundo? Tá solteiro agora, tá assistindo One Piece agora. É que nem eu. Tá jogando... Tinha cama. Ele tá vivendo igual a você. É literalmente isso. O Piquet está vivendo igual a você. Piquet é brasileiro. É que nem eu. A gente, em certo momento, a gente entrou aqui naquele programa do Gugu, tampou nossos olhos, tampou nossos ouvidos e falou assim... Você troca mulheres, dinheiro, fama por um anime de um pirata que estica. Sim! E hoje tá eu e o Piquet, sem mulher, e sem dinheiro, sem fama. E a Shakira pitando sobre One Piece. Cara, mas One Piece, cara, não dá. Eu espero que chegue o seu momento de ter um momento muito sensual com o Ibrahimovic num carro, no estacionamento, cara. Que rolou isso? Rolou com o Piquet. Você nunca Piquet viu a foto do Piquet com o Ibrahimovic, os dois no estacionamento do carro? Que você consegue cortar a sensualidade e o tesão com a faca, Lúcifer, assim. Como é que... Lúcifer. Lembro. Lúcifer. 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 Omae o Amor e Churarara. Ó, o chat tá falando melhor participante do Broxada Sinistra. Quem? Bíblia Mangá começa pelo Apocalipse e termina em Gênesis. Caralho, foda. É o contrário. Esse cara é gênio. Muito bom, cara. Esse cara sabe. Esse leu. Estevan Kreger doa R$10. Salve, Broxaria. Minha namorada terminou comigo porque eu tava assistindo muito Ratão. Little Vinicim, me leva pra Gandaia, pai. Vou levar tua mulher e tu vai ficar em casa vendo minha live. Pode, seu otário. Aliás... Ainda avisou. Soltado. Bum pra caralho. Estevan. Deu mole pra caralho. Vou porrar tua mulher. A gente teve essa semana aí o pessoal que tá no Catar, né? A gente teve algumas histórias já incríveis, né? A gente teve o Fábio Rabin, que, porra. Meu Deus. Fábio Rabin, eu sou muito seu fã, gosto muito de você. Eu juro, é o único cara que eu paro pra ver os stories. Mas... stories, o cara faz show, stand-up, sketch, tu vê os stories. Aqui, minha filha! Aqui, gente, o meu dente aqui. Aí tu vê só meu isso. Ó, botei leite aqui. O cara faz show, faz especial de Natal, da cambalhota, fez Suburbanos, que é um filme horrível. Fala aí do Rabin aí. Tu soltaria o Rabin? Isso é um tremendo filho da puta. Mas sim... Faltou, soltaria o Rabin pra eu catar, né?
soltaria o rabinho pra eu catar. Caraca. Evolução do humor. Campeonato de vacilação. Mas o Rabin parece que acho que nunca não, tomou não é duro. Aqui que é o Castro Brothers pra gente o terceiro, o terceiro. Parece que o Marcos Castro, ele sempre acha que a gente odeia ele, que eu odeio não, ele. Não, cara, a gente adora o Marcos Castro, cara. Fala de você. Fala, tô brincando. Calma aí. Calma aí, calma, é espiritual. Um beijo, Marcos Castro, Matheus Castro e a família Castro. Mas o Rabin parece que nunca tomou duro na vida dele, porque ele tava muito assustado. Já tomou? Cara, tá pretão hoje, hein? Não, mas... Tá não, eu já... Não, mas a gente, uma vez a eu tava... A gente já teve que lidar com polícia. Tá, é, então, uma vez eu tava... Obviamente não é a mesma coisa. Eu já sofri o que ele... Tipo assim, bem pior do que ele. É. Estava no carnaval, no Leblon. Fui mijar numa árvore e tomei dura, tá sério. Tá de sacanagem. Caralho, cara, tá de sacanagem, mano. É, se eu tomasse uma dura no cartário, eu já teria... Tu que eu tomo um tapa na cara, não? De polícia, não? Você já? Lógico. Lógico. Eu tava vindo de bicicleta, do trabalho, o cara falou, ih, só na dando uma voltinha aí de noite, né? Eu falei, não, vim do trabalho, identidade. Aí me revistou, suadão, me revistou assim, ela é assim. Já tomei tapa na cara, o caralho. Como é que ela tá fumando maconha. Porra, aí também, eu te daria um tapa na cara se tivesse fumando maconha. Fuma maconha na minha frente, você vê? Vai lá, puxa me aí. Me dá jujuba lá. Não, deixa, cara, deixa pra lá, cara, tô triste com essa história. Deixa pra lá. Tu acha maneiro? Mas assim, mas ele tava muito assustado. Cara, eu acho. Mas aí eu acho que vem o detalhe de onde ele tomou a dura também. Além do fato dele provavelmente nunca ter tomado a dura, né? É, vem o aonde você tomou a dura. Porque uma coisa é você tomar a dura. Belfor Roxo. Em Belfor Roxo, outra coisa é você tomar uma dura em Copacabana e outra coisa é você tomar uma dura num lugar onde a Sharia prevê que você pode tomar 16 chibatadas. Isso é o... Mas isso não... Mas você acha que rola mesmo, vai chibatada? Acontecer? Ah, eu chibataria o Rabin. Com turista na Copa do Mundo não vai acontecer, de verdade, tipo... Uma coisa é você pensar que não vai acontecer, outra coisa é o cara bêbado sabendo que fez merda, sendo pego e pensando que isso pode percepção, acontecer. A percepção dele mudou. Na parte que ele fala no meio dele que ele é judeu, você essa parte que não tem. É porque isso vai ajudar, né? Eu não pensei. Não. Se tem algo que vai te ajudar no, ali pô, na região, é você não, falar. Não, eu fiquei com pena dele, eu fiquei com pena pra caralho, assim. Ah, fiquei, já passou. Cara. Se fosse eu lá, vocês iam fazer videozinho me salvando? Ia porra nenhuma, vocês iam rir da minha cara, o gordão lá. Eu ia ajudar na chibatada. Toma. Me dá um chicote aí. Blau. Mas assim, foi foda, porque eu me coloquei no lugar dele, porque eu fico muito bêbado. E tipo assim... Eu entendo a sensação vocês dois são de estar muito fora de si. Só que eu também achei que, tipo assim, ele tava muito assustado, não sei... Será mais pelas histórias que ele ouvia de tipo, caralho, aqui dá chibatada quem tá bêbado, aqui não sei o quê. Ou o medo do Brasil perder. Nossa, é muito Wandinha, cara. Hoje eu tô Wandinha? Você tá Wandinha pra caralho. Eu odeio o Fábio Rabin! Ela faz umas caras muito parecidas no filme que eu te mandei. Então eu acho que ele viu o tô filme. Tô tendo uma visão. Ele viu outra. Ele viu outra. Visão. Mas, ó, um brinde ao Fabinho. Juro vocês, é o único cara que eu paro pra ver os stories. Rapaz. Pô, para de coisa. Cara, gente boa pra caralho. Brinde ao Casimiro. Brinde ao Luigi. Pô, aí tu tá... Você não viu? Porra, aí... Brinde ao muito humilde. Joga de volta, joga de volta. Brinde ao Bruno muito humilde. Brinde à carteira de trabalho. Brinde ao teu pai, Vinicius. Ele tava com medo de morrer. Brother, mas se eu tenho um perigo de morte, eu começo a comemorar, eu vou choro. Vou pra casa, igual o Fred, foi pra casa, foi pro filho, meu filho. É mas isso. Mas é porque depois ele não gravou o vídeo dizendo que era meio que brincadeira? Não, ele falou só que, tipo, tô bem, foi um susto. É. Eu entendo, ele tava muito bêbado mesmo, olha o vídeo assim, sabe? É, pô, e tem um bagulho que foi meio... Não tem pena não. Cara, mas assim... Tá, eu vou contar uma história, então. Tá, vai tomar no cu agora, vou contar uma história. Nossa, caralho, calma história. Vou contar então, vai tomar no cu todo mundo, aí. Que o Magão não toma dura. Uma vez eu estava em Londres. Fui! Ok, vai lá. Com o meu AirPod. Não, mentira, ele tava lá porque ele foi lá Uma vez eu estava em Londres. Testar remédio. Vai o Black Lives Matter. Caralho, tive isso, é verdade. Eu tava tão fudido. O Magal foi pra Londres. Eu tava tão fudido em Londres uma época. Você ficou pai humana, cara. Sério mesmo? E eu tinha brigado com a minha família, não podia voltar pro Brasil. E aí eu tava sem dinheiro lá. E aí alguém fala assim pra mim, caralho, os caras que pagam pra você testar vírus em você, tá ligado? Desculpa. Pô, mano, tem como... Toma um vírus aí. Tô cheio de doença. Para, cara. Desculpa. São seis empresários japoneses, eles tiram a roupa e cada um coloca o vírus em você, entendeu? É assim que funciona lá em Londres. Cara, não, nós temos um esquema aqui e tal. Você tá pronto a ser inoculado? Valeu.
pode ser, né? Precisando da grana, né? Ó, eu posso colocar o vírus em você. Nós vamos te incubar com o vírus aí. Vou te mostrar o Trojan de Osaka. Mas sério, eles testam... Para, cara! Lá em Londres existe isso. As pessoas... Não desisto de contar essa história. Fala, fala. As pessoas pagam pra cobaias. É, tipo assim, aí eles colocam um vírus em você e testam a vacina em você. E aí você fica num período, sei lá, de 30 a 40 dias. Pode ser assim isso? Será que é assim, mesmo? Existe, tem no jornal. E aí coloca... Só que assim, eu tava tão dodói da cabeça que eu liguei feliz pedindo isso. Falei, ah, I would like to get virus. In my ass. In my little ass. Put the virus inside. My ass is impregnated. No condom. No condom. Bareback. E aí eu liguei pra lá. Mr. Toshiro-san. Yameru! Cara, será que tem... Será que é negócio de vírus mesmo? Ou será que é negócio de sexo? Mas enfim, aí você ganhava um quarto, que você tinha que dividir, acho, com duas pessoas. E aí você tinha um PlayStation no quarto. E um buraco na parede. E eu lembro de perguntar qual era o PlayStation. Tipo, is it PlayStation 3 or is it PlayStation 2? E a pessoa... É, essa claramente é a coisa PlayStation mais importante. PlayStation 1 é Munch Pica. Pra gente saber enquanto tava te dando uma doença. Era isso, né? Do outro lado, cara... Alô, Magalzation? PlayStation 1 e multiplica. Mas tem o jogo do Tony Hawk pra jogar? Tem Shower With Your Daddy. Mas tem o FIFA. Qual FIFA que é? O mais novo? Tem o GTA RP da vida real. Caralho. Mas assim, eles colocavam um vírus em você, que tá até hoje em mim. Colocavam um vírus em você e ficavam testando vacina. Só que depois eu fui ler relatos de pessoas que perderam a visão. Caralho! Juro, pessoas que, tipo assim, qual tiveram... Qual dia tem aqui? Mãozinha. Mãozinha, sai daí, mãozinha. Só que uma mão voando, não tem. Eu sou aquele aplicativo japonês. É. Mas, enfim, eu cogitei fazer isso mais em Londres. Eu fui entrar num puteiro com meu amigo. Só que a gente desceu e a gente foi descendo a escada... E a gente saiu entrando e tinha uma mulher dançando no pole, e aí imediatamente um cara puxou a gente, colocou sentado no lugar e falou assim, no, please, have a drink, não sei please, o quê. Please, play Parappa the Rapper with me. No meu PlayStation. É outra história já. O Magal já tava espalhando o vírus, ele não tava recebendo o vírus. Paciente zero. E aí a gente foi pedir um pint. E aí o cara... O que é queria... isso? Desculpa. É aquele copão a medida de um dos caras. É a medida de um chope. Que eu não sou gay. Tem half pint e pint. Metade um pint e um pint. Aí eu pedi e aí o cara falou, é 100 libras. Aí eu falei... Caralho. Uau. Aí ele, não, porque quando você pede um pint, você concorda em pagar pelo show. Aí eu, mas eu não vi o show. Não, vocês já viram, vocês entraram e viram o show. Aí eu falei, não, a gente não viu o show. E aí o cara ficou, não... É o famoso 7-1 que a galera dá aqui em Copacabana também. Aí infelizmente... Aí ele viu o vírus, tá certo. Aí eu falei, I didn't touch my pint. Aí ele, no, but you have to pay. Aí eu, I won't pay. No man, no money. Now, why don't you get a job? Help me! I'm blind! I have the virus! The Japanese put the butt virus! Uma pausa que dura R$54 e a mensagem vai subir. Eita. Aqui. Porra. Luiz Felipe Engels Trindade, será que já teria o nome inteiro do cara? Bom, ele assinou com o nome inteiro. Então, R$54,90, quase 2023, ainda não temos um Monark Date Simulator. Não tem. Obrigado. Caralho, era bom fazer isso. Verdade, Lucas verdade. Leite, R$20. Fala aí, Magal, Totoro Liu, quarta-feira. Essa vai pro tio. Por favor, publica aquele corte que o europeu tem doença, polenguinho no genital. Caralho. Te pedi nas DM, mandei... Do Cauê? Não fala dessas coisas, galera. Não, mas isso tá publicado, cara. Isso tá no meu canal de cortes. Tá? Cortes do João, entra lá. Tá mesmo, pode entrar aí que tá. E aí eu lembro que eu tinha salvado, juro, no meu celular, o número da polícia, que era 911, sei lá, qualquer, era Londres, um dia antes. Aí eu falei, I will call the police, I will call the cops, I will call the fucking... Toshiro-san. Toshiro-san. I will call Toshiro-san. Yakuza! He made me very sick. He made me come very fast. Aí... He put a pint. Os caras começaram... Aí o cara cheaper. Começou a falar que ia chamar... Imigração. Aí eu puxei meu passaporte e falei, no, I'm French.
E aí o cara mandou a gente embora, tá ligado? Tipo, você assim, era francês mesmo? Numa situação de perigo, que eu também estava num puteiro, que, desculpa, entre um lugar de soldados catares e um puteiro clandestino em Londres, tem o mesmo nível de perigo, desculpa. Que é 1% do perigo que você passa em qualquer lugar. Isso que eu ia falar, você duraria um minuto na minha pele em Nova Iguaçu, mano. Eu já tomei cada apavoro, cara, por não ter feito nada. Agora eu faço. Agora eu faço e provoco. Gabriel Monteiro, a gente vai tirar. Lacra mesmo, Vandinho, vai. Vai lacrar. Vai, Manu Gavassi. Não, o Gabriel Monteiro vai sair daqui 2 semanas, eu tive uma visão. Quando o Gabriel Monteiro soltar, será que vai ficar bolado com a gente? Ele vai. Primeiro que você vai fazer sentar no computador. Vai, a preocupação dele vai ser essa, né? Gabriel Monteiro, reações. Gabriel Monteiro. Sabe o que é pior? É muito provável que ele vai reagir cada um. Ele vai reagir a cada um. Ó, queria pedir um negócio. Quem tá assistindo a gente, por favor, se inscreva no canal. Deixa o like que ajuda a engajar o vídeo, cara. O YouTube já mal distribui a gente porque a gente tem o nome de brochada. Se você escreve brochada com X no Google, não aparece porra nenhuma. Isso daqui é tipo um clubinho, é um dark room aqui. É um dark room. Ninguém fala, ninguém... É boca a boca. Bucacada do Gemagal. É bucacaga do Gemagal, aliás, exatamente. Bucacada fandangueira. Então assim, deixa o likezinho, compartilha, comenta aqui no chat que a gente tá lendo tudo, eu pelo menos, ó, R$10, Cine Clube Passamal, João Carvalho, Poço de Sapiência. Bom seu retorno a esse canal de qualidade. Se eu não aparecer mais esse ano, Feliz Natal. Um abraço a todos os participantes. Ó, nosso querido... Valeu, camarada, valeu. Cine Clube Passa Mal. O primeiro educado. Muita mensagem pra você, ó. Marina Winkelmann. Inverted Necromarinão. João, foi tu que traduziu a melhor versão da Família Adams? Beijo pro grupinho da droga. Não sei se eu poderia ler isso. Não, o grupinho da droga é o grupo da galera que assina o Decrépitos, tá? Do meu podcast. Aí tem o grupinho da droga lá. A Marina é a nossa querida Inverted Necromarinão, cara. Opa, então... Som tá baixo, que eu tô falando. Se puder aumentar um pouquinho. Ah, bota o celular mais perto da orelha. Vocês são muito folgados. Bom. É mesmo? Certo. Então é isso, galera. Porque a gente tá não falando perto do microfone. Eu falo, né? Pelo menos. É porque o cara tá quase gritando Flamengo ali. Eu queria trazer o assunto principal dessa noite, que é Vandinha. Vandinha. Essa série Brari, que mexeu com tudo. Tipo assim, sabe que eu fico meio bolado? Porque, bem, eu me vi de Naruto, gosto de Naruto, pô, me identifico um pouco assim com o Shikamaru, porque ele é inteligente. Vai, cara. Pô, mano, tá tirando onda comigo pra caralho hoje. Pô, mas se eu falar que eu pareço o Sasuke, tu vai rir. Parece quem? O Sasuke. Ah, bom. E Sasuke? Quem que é Sasuke? Ah, então é lá de Nova Iguaçu? É o cara. O meu tem poder, hein? Meu amigo tem poder. Mas enfim, aí você pega essa galera que é... Tipo a Manu Gavassi. Ai, gosto de peru. Cara. Ai, cara. Caralho, tá enfiando no cu essa porra? Não, quando ele vai dormir no Dark Room. É brincadeira, pô. Tô brincando. Desculpa, não, cara. É só quando ele vai dormir no Dark Room. Ele põe lá pra prevenir, entendeu? O cara chega perto e já... Cara, qual a diferença de adulto que assiste... Não, queria pra você que é um cara sagaz, de Nova Iguaçu. Não, pro João. O João que é um cara que não gosta de nada disso. Qual a diferença que você vê assim? Você vê um Magal, por exemplo, 30 e alguns anos... Que gosta de Naruto, se vestiria de Naruto, na moralzinha assim, pra curtir um sábado, na liberdade, com alguém que gosta de Vandinha. É o mesmo rolê, né, não? Que gosta de Harry Potter. Não, Harry Potter, eu não vi Vandinha, né? É porque então, Harry Potter é um pouco diferente, pelo menos, teoricamente, só pode ter visto aquilo na infância dela, quando era jovem. Não, essa é diferente. Não. Tem gente que até hoje... Ah, Harry Potter é foda. Eu sou de Grifinória, eles não, falam. Não, tudo bem. Mas sabe o que é foda? Desculpa aí te interromper, João, mas é que... Não, eu pedi a opinião dele, mas qual da sua, Totoro? Não, Totoro, pode falar. Fala, mano. Mas eu acho que nós vamos chegar mais ou menos no mesmo ponto. Passei pra você, João. Não, eu acho que a gente vai chegar mais ou menos no mesmo ponto. No caso em específico do Naruto. Eu vi muito pouco Naruto, mas eu vi Naruto com meu filho. Né? E você viu Naruto com seu filho? Vi, cara. O Eric gosta de Naruto. Tem eu já quantos vi anos? 7. 7 anos ele veio o mesmo desenho que eu. Tá pau a pau a mentalidade. Né? Mas assim, o que, que eu vi não no... Não sei o que... Você vai pra casa pensando sobre isso. Não, mas assim, o Naruto, ele tem uma profundidade de enredo que eu não acho que às vezes um Harry Potter tem, pelo pouco que eu vi de Naruto. Mas peraí, mas qual que é melhor? Qual que é melhor? Eu suponho que Vandinha não tenha. Mas qual que tem mais? Eu acho que Naruto é muito mais profundo. Nossa! Uou! Naruto, porra! Porra, caralho, vira da folha nessa porra! Eu ainda quero comer mulher, então vai, Vandinha. Eu ainda quero comer. Não, então assim, o que eu tô falando é o seguinte, beleza, porra. Aí o cara quer se vestir, quer fazer a homenagem dele lá, tal, pro Naruto, beleza. O fato de você querer se vestir igual a um personagem, pra mim aí indifere o personagem. O que você quer é homenagear aquilo que você gosta. Tipo, você vestir de Stalin. É,
Eu acho que ninguém se veste de Stalin nas cosplays. Cara, imagina. Nunca rolou, sabe, o primeiro encontro de cosplay dos comunistas, sabe? Aí eu meto um calvão de cria e vou de mal, tá ligado? Tanque de guerra de papelão. Poderia até uma ideia aí. Até uma ideia, sacou? Tá jogada aí. Aí, ó, tá. É uma boa ideia. Gente, tem uma galera diferente pra se vestir. Porra, tem, cara. Tem aquele maluco lá, o cara que é fodão lá do Vietnã, ele era o mais chato. O Ximin, cara. Porra, ele era o mais chato. Tem vários personagens mais... 3.000! 3.000! Só falar de comunismo que chegou até aí. Falar de Naruto, assim, eu sou filho da puta. Falar de Naruto, pô. Comunismo. Não, mas assim, o pouco que eu conheço do Naruto, eu acho que o Naruto, ele tem uma profundidade a mais. E eu vejo no Naruto uma coisa que às vezes eu não vejo nessas outras, que tem um liame que subjaz no Naruto. Que isso? Desculpa. Tá? Porque traduz. Você tem... Liame é muita pica. É, o que que rola? Vai ser o nome do meu filho, liame que subjaz. Liame que subjaz. O que que rola? O Naruto, meu filho vendo o Naruto, ele vai curtir as lutinhas, vai curtir uma coisa ali e tal. E você vai curtir a filosofia. E você vai curtir a filosofia por trás. Mas é isso que eu acho, tipo, por exemplo, de Hunter x Hunter. Sacou? Hunter x Hunter é uns bagulho que você fala assim... Caralho, que É isso, o bagulho vem em dois níveis, assim. Às vezes tem gente que vai ver essa parada que tá mais por cima e tem ele gente que vai os dois, ver... Sem querer parecer retardado. Sem querer parecer retardado. Mas... Sacou? Eu vesti de nada. Te elogiei. Né? Sem querer parecer retardado. Desculpa, você nunca viu o Hunter x Hunter, eu acho. Não, eu nunca. Tu gostaria Hunter x Hunter, no último, gostaria. No Arco das Quimeras... Ah, eu tô falando que nem um otaku agora, mas tudo bem. Não. Corta isso, diretor. É, o Gon e o Meruem, um é bonzinho, criança pura, cheia de bondade. O outro é um demônio... Demônio não, mas assim, é um monstro, formiga que não tem sentimento, que só quer se alimentar, quer pirocão. De carne humana, tem maldade porque ele é perverso e tudo mais. Durante os, sei lá, 60 episódios, o Gon se torna um monstro que só pensa em matar porque quer vingança e tá ferido e tá machucado e por isso ele desperta um ódio que não tinha. E o Meruem, por conviver com uma humana, ele se torna humano e que ele começa a entender o amor e, tipo, a compaixão. Ter sentimentos. Cara, desculpa, tô até arrepiado aqui. Se isso daqui não é uma obra de arte, desculpa, se você acha que Vandinha... Ai, eu sou a Manu Gavassi, gente, eu sou muito a Vandinha. Minha filha, você não aguentaria um episódio de Hunter x Hunter. Mas sabe que é foda? Hunter x Hunter dá like. Nossa, eu tô até... Fala de anime, dá like. Nerd é seu pai, ô Pedro Henrique. Mas deixa eu falar uma coisa aqui que eu... Eita, mas eu taco... Cara, é só Hunter x Hunter que eu tenho esse carinho todo, desculpa. Mas deixa eu falar uma coisa que me incomoda, de verdade. Eu quero comer gente. Não, tá? Então, não manda esse doutor, vídeo pras mulheres que eu consegui. Deixa eu falar uma coisa de verdade. Eu, como uma pessoa que não tive, tipo, não fui pra escola, não tive adolescência direito, larguei a escola na oitava série, é verdade, eu fiz isso, assim, entendeu? Então, assim, eu particularmente gosto de ver série, gosto de ver filme de adolescente. Eu vi aquele filme lá do Netflix da menina que recebeu a carta dos namorados. Fiquei emocionado, chorei vendo, entendeu? Mas eu não falo isso em público, entendeu? Porque eu tenho vergonha. É, eu falei, eu fiquei meio com vergonha não, agora de falar. Mas eu acho bizarro as pessoas que, tipo, falam, nossa, Vandinha, tão legal. Quando você é um adulto de... Quase. Tipo, eu gosto muito de Buffy, tipo, acho uma série foda. Eu gosto também. Então, eu acho foda a galera, tipo, querer, tipo, tá passando. Eu fico um pouquinho incomodado, de verdade. Cara, assim, eu sou muito velho e ultrapassado, então, assim, o mais próximo que eu acho que eu cheguei. Sou pai de família, eu tenho dois. Não, filhos. Eu acho que o mais próximo que eu cheguei de Vandinha foi ver Charmed e Buffy e esse tipo de série. Cara, sacou? Mas Buffy é mais adulto do que a Vandinha. Só sacou? Que era divertido pra caralho, mas é obviamente que tem suas limitações. O que eu acho bizarro... Foi o seu dublê, porra. Foi o seu dublê. Esse dublê te chamou de Tainá. A nossa índia. Eu sou criança selvagem. A criança feral Totoro, sacou? É isso aí. Tamo aqui com ele, Mogli. Cara, não é tão errado isso, não. Tudo normal, larguei na oitava série, o resto... Cinco marmanjos discutindo sobre série, o cara não sabe nem contar, primeiramente. Cinco marmanjos discutindo sobre série feita pra garota de 15 anos. Primeiramente, Vandinha não é feita pra quem... Cara, qualquer série na Netflix hoje em dia não é feita pra crianças de 15 anos, né, adolescente. É feita pra adultos que acham... Ou que tem a mentalidade de... Desculpa, mas é. Não, mas aí que eu acho que é isso, sacou? Tipo assim, o foda é quando a galera começa a ver uma coisa que não tem ali, sabe? Tipo assim, nossa, que puta lição isso é genial. De vida, nossa, isso é genial e tal. Porque, mano, assim, na moral, cara, todas essas séries seguem um mesmo rolezinho de roteiro. Você vê três episódios dela, você já sabe o que vai acontecer no final da... Isso é foda mesmo. Da temporada. Nesse sentido, é melhor ver um anime que tem um negócio maluco, assim. Então, o Parada Vandinha... Cara, assim,
Eu, o personagem que eu sempre admirei durante a minha adolescência e fase adulta, assim, foi o Hank Moody. Quem? Do Hank Moody, do David Duchovny, do Californication. Ele era um seriado adulto, que ele era, ele tipo, ele tinha uma paixão numa ex-mulher dele, que ele tinha uma filha, só que ele era mulherengo pra caralho, pegava geral. E esse cara era minha inspiração, eu falava, cara, eu quero ser muito ele. Eu comprei um óculos igual dele, eu coloquei David Duchovny, Hank Moody. E secou todas as xerecas de perdiz. Aí eu fiquei pensando, a Manu Gavassi, porra, aí eu... Ai, eu sou que nem a Vandinha. Aí tu vê a Vandinha. 29 anos de idade. 29 anos de idade, cara. Caraca, acho que ela tinha... E a mulher, que é, e a garota que ela acha que ela é igual é a Vandinha. E tipo assim, mano, Gavassi, você não é a Vandinha, desculpa, tá ligado? Nem a Mortícia você é. Nem o tio Chico você consegue no máximo ser. Mas você é a mãozinha. Que vai no violão e toca música ruim. Nossa. Caralho, cara, veio sim, hoje tá... deixou ela como? Puta que pariu! Não, mas assim, sei lá, mas cara. É ridículo, tipo, porque a pessoa da Vandinha, a única coisa que ela é uma pessoa que, tipo assim... É, a pessoa fala assim, eu te odeio, ela. Não esperava de você mais que isso. E o aniversário do aniversário? Parabéns, Vanessa, aniversário. Eu odeio festa de aniversário, mas eu gosto porque eu estou um ano mais perto da morte. Ah, vai tomar no cu, Vanessa. Não, cara, tipo assim, aí ela foda. Colocou... Cara, desculpa. E a... Vamos mostrar a foto da galera que... E é aquele rolê... Não, primeiramente... E é um rolê dark forçadão, né, cara? É... Meio Ed, meio Sonic Ed, tá ligado? É um rolê meio dark forçadão, sabe? Tipo assim, nós já conseguimos com High School Music eu colocar os caras que cantavam como cool na escola. Agora nós vamos colocar os góticos, sacou? Não, cara, e assim, a Manu Gavassi, o texto dela foi, tipo, assustada, porque eu me identifico, talvez, não de uma forma saudável com a Vandinha. Desculpa, Manu Gavassi, qual seria o limite... Do nível de saudável. Deixa eu te perguntar. Você saudável acha... que você se identifica. Sabe, tipo, saudável. Você acha mesmo que ela se identifica ou ela só faz. Porra, obrigado, Vinicinho. Ah, porra, você quer me matar de cirrose? Cara, ele falou que era pra você avisar pra parar. É. Ele te falou e você balançou a cabeça. Já serviu alguém? A gente tava bebendo puro, cara. Vou te apresentar uma amiga minha pra vai te ensinar a servir bem. Ninguém bebe Seeger Gin. Porra, mãozinha! Existe. Já falei pra você se comportar. Eu conheço gente que bebe, cara, 51. Porra, você não falou nada. Tá maluco? Olha só, isso aqui é só Seeger Gin. Seeger Gin puro, é. Que não, o Totoro comprou. Eu sempre compro a porra do whisky bom. Ah, mas tá foda, não vou não. Aí o Totoro hoje, posso comprar Seegers? Falei, cara, como você quiser, não fode também. Não, aí, faz o L, otário. Faz o L agora, faz otário. L. Meio copo de Seegers. Daí, vou lá. Não. Pode botar um bota pouquinho. Bota um pouquinho pra você. Tá muito cachaça. Errado isso. Não, mas só calma. Vai dormindo que nem um bebê no voo, pô. No voo não, mano. É, tá bom. Vai dormir até Campo Grande, o Totoro. Eu tenho outra live pra fazer tem depois, tá? O Totoro vai dormir não, tá acabou, até Campo Grande, vou cara. Vou te mostrar vai o tá Dark Room. Lá, cara. O J-Pop, pega pra gente. O John Wick vai pegar pra gente. Você pega a Coca Zero lá pra nós também, mano. Traz mais cerveja, bota... Brigadão. Valeu, cara. João Carvalho sem conseguir falar, porque todos interrompem. Deixa ele falar sozinho, então. Vai lá, João, dá o seu show. Sobrou pra ele. Peraí, antes do João... Mostra a foto das mulheres que ficaram inspiradas. Ah, então, tem uma garota que falou que estava inspirada. Inspirado, pelo amor de Deus. Roupas inspiradas na Vandinha. Pra quem viu Vandinha, cara, por favor, vai lá. Isso daí foi maravilhoso. Deus, isso é muito. Olha bom. Isso, cara. Ela... Moleque, eu bato o olho e falo, caralho. Ela se inspirou na Vandinha. Eu bato o olho e falo, caralho. Ah, eu não sabia que era ela, pô. Eu sei que é essa menina, é a Bait. A Uzibela, ela me segue, é Bait. Ai, você não tá casado agora, paizão? Mas deixa. Já dá uma follow nela, mas pô. Eu tô disposto a trair. Se ela mandou, eu tô disposto. Parabéns por ela. Porque a cara, melhor coisa... Cara, você ouviu isso passando ali, velho? Eu tô disposto a trair. Depende do que. Mas sabe o que? O melhor não foi esse post. Poxa, maravilhoso, mas o melhor foi a resposta da galera. Os comentários puta. Da galera ficando puta, né? O cara puto. Olha esse cara, o maluco gosta, mas nem uma mulher. Ele falou assim: olha, isso é muito bom. Bielo Perim. A foto é boa. É, a foto é boa. Anos da subcultura sendo banalizado. Isso é muito inacreditável. Quando finalmente a subcultura. Cultura vem ganhando visibilidade da forma certa. Através do seriado Vandinha para adolescentes de 14 anos. Vem uma esquisitinha. Esquisitinha não, porque pegaram a Uzibela era muito bagulho de coisa. Colocava um anel você nela. Você raspou a porra do cabelo do lado, tá se achando. Porra. Isso, doutor, para de jogar o físico do cara, bro. Ah, eu, hein? Aí depois não quer que chame de. Desculpa. Olha. Vem... Tá puro. É muito bom que o anos da cultura gótica foi subjugada
E graças a Deus, a cara, Wandinha, não o The Curie. É, tipo... É. Não, mas não, pelo amor de Deus, cara, eu, chegou... Não o Corvo, o filme eu do Corvo. Eu como uma pessoa foi que... Foi a Wandinha que chegou agora. Eu como uma assim, pessoa os que... Os góticos também existem, galera. Que frequentei inúmeras boates góticas em... É verdade, Rio de Janeiro, mas inclusive já comemorei meu aniversário. Foi na festa da Clarice Falcão, não, não, gótico. Não, meu aniversário, chamei você e a Clarice pra comemorar. Lembra disso? Você foi de gótico, você pintou... Mas não era do aniversário da Clarice Falcão? Não era meu aniversário. Era, desculpa. Nem lembro, nem quero me lembrar. Era meu aniversário, chamei você e a Clarice. A gente foi na... Acho que era Vampire o nome da festa. A gente foi de gótico. A gente foi de gótico. Não tinha uma mulher na festa, só a Clarice. Assim. Mas assim, não eu... Não tinha uma mulher na festa, só a Clarice. Até tinha. Mas o fato é que tipo, eu como frequentador, claramente frequentador de... Cara, a graça é você ser uma coisa que só 10 pessoas... Você mora no Rio de Janeiro, você é gótico. Você tá errado. Você tá errado, entendeu? Tipo, você não pode querer estar certo sobre esse fato. Entendeu? Você ficar incomodado com que outras pessoas... Valeu. Uma salva de palmas pro... Aê! Pro... John Wick brasileiro. Sósia do Totoro. Caralho, trouxe variedades, cara. Porra, o que você mano, quer aí? Trouxe mano, você pegou uma pra você, J-Pop? Cara, isso aqui tá cheio de... Quem deixou pegar? Esse moleque é bom. Isso é gin puro, isso. Eu não sei nem como lidar com isso. Me dá esse gin aí que eu ponho aqui dentro e misturo aqui. Esse moleque é bom, diferente dos seus amigos que você traz aí, ô... É que meus amigos comem xereca. Tá vendo? É o primeiro amigo que eu trago e o moleque é prestativo pra caralho. Vocês... Ah, o outro traz as garotas que ficam conversando no meio do programa? Eu trouxe o Thiaguinho, sentou aí e fez conteúdo, o Thiaguinho. Thiaguinho te deu o quê mesmo? Não, mas... O tecladinho. O tecladinho, é. Mas assim... Tem que dar alguma coisa pro Vinicinho, né, pra vir. Tu vai me dar o quê hoje? Mas e tipo assim, cara, a gente vive numa sociedade agora... We live in a society. We live in a society. Mas para, cara. Isso vai fazer muito mal, cara. Eu também tô começando a passar mal. Mistura mais, cara. Mistura galera, mais. Galera, o programa cara. Vai acabar mais cedo hoje. Hein? Bebe, filho da olha, puta. Olha a mesa do programa, brother. Caralho, cara, que parada. Aí vem a Brahma e fala que não quer me patrocinar. Como é que eu não patrocino? Tu tá cheio de rolinho com a Brahma, hein? Tá cheio de... Tô com papinho. Tá cheio de nhenhenhé com a Brahma. Difícil pra você ver um negro no topo. Eu estou vendo a Brahma me roubando. Como é que tá esse relacionamento com a Brahma, paizão? Eu falei assim, pô, manda um e-mail pra eu poder mandar uma proposta maneira aí pro... Que isso? Pro tá bagulho de vocês. Ele, não, já é, aí vou falar com vocês. Podia mas patrocinar aqui também, né? Me dá o tempo, me dá o... Traz aí o Brahma. Quero ver a Brahma, não, tem que patrocinar o Vinicius. Cara, tem podcast, mesmo, merece, não, desculpa. Né? Tem, não, pode patrocinar sim, o Vinicius, claro. Ou o Vinicius ou eu. Se botar esse merda, eu não fico no Brahma. Mas assim, pô, existe podcast mais boêmio que esse, Brahma? Boêmio? Isso aqui tá um... Isso aqui é um papo de bar, isso daqui. Papo de bar. Ao contrário cara, de certos eu podcasts. Eu acho um absurdo que o Seegers não tá patrocinando. Vocês terem que beber 4, 5 litros de Seegers todo dia, cara. Papo reto. Um absurdo. Eu acho que esse bonde partiu do patrocínio do Seegers, é. Do que a gente falou. Isso aí já era. Porque tem a Ballantines também, né? Chegando junto, não, né? Caramba, é verdade. Ó, a gente vai entrar com o patrocinador forte começo do ano. Tô falando sério mesmo. Vai colocar grana aqui, viu? Essas plantas que vocês estão vendo tudo morrendo. Então. As plantas estão morrendo. Ninguém comenta isso, né, gente? As plantas tudo morrendo. A planta são... é pra proteger do mal olhado. É muita energia negativa. É muita energia negativa. A culpa é de vocês, gente, que não dão dinheiro suficiente. A planta se matou. Os góticos de Netflix mataram a planta de óleo. Vamos fazer essa campanha, galera. Doem dinheiro, a gente vai matar as plantas. É errado isso, fala isso. A planta tá indo. Quem matou a planta foram os góticos do Netflix. Os góticos do Netflix. Olavo de Carvalho, Guilherme de Pádua, Rainha Elizabeth. Será que o Brochado é tipo a cultura gótica da internet, dos podcasts. Porque a gente não é falado por ninguém. Ninguém grande fala da gente. A gente é esquisito. A gente é esquisito. E usa roupa ninguém quente, grande fala. Algum grande fala da gente, tipo assim, um... Grande? É. Um, sei lá, um Selbit já falou, cara, sou muito fã do Brochado. Aqueles que joga lá, que eu te falei. Só vamos falar no microfone, por favor. Aqueles caras que jogam lá o Psycho, não foram os caras que falaram da gente lá? O Psycho falou da gente? Alguém falou da gente. Eles... O Psycho, um beijo pro Psycho, amo as animações ele dele. Falou naquele, ele falou, ele tem um quadro que ele joga? Jogando joguinho. É, ele falou da gente, falava direto, ele me segue. É sério? Tô falando sério. Ô, galera, quem vocês já viram falando da gente? Fora o Cauê Moura e a Francine Nego Piaz. Do Borel. O goleiro Bruno falou Chris da Brown gente. Chris Brown falou uma vez. Shout out, Brochada Sinistra, from Brazil. É, Eduardo e Bolsonaro. É, Bolsonaro, Guilherme de Pado, antes de morrer. Ele morreu falando Brochada Sinistra. Sabe? O Psycho gosta, Totoro. Psycho. Jogando foda-se. É, jogando foda-se. Kanye West, o comic. Kanye West. Kanye West. Hey, yo. Shout out to Brochada. Pô, mas, cara, a gente tá pegando público da hora aqui, hein? Tipo, falando sério mesmo agora. Obrigado, gente. A gente ia começar a fechar um monte de patrocínio e ficar um podcast bunda, tá ligado? Eu acho. Como assim? De não poder falar nada? Ah, não poder falar nada. Falar, gente. Gente, que coisa... Mas lembra que eu te falei hoje cedo?
eu prefiro não ter nada e ser o que a gente é do que ficar pelando o saco pra poder ter patrocínio. Acho eu melhor. Prefiro, eu não, eu prefiro ter dinheiro. Ah, então fica aí usando, falando que ah, é, mulher é gente. Caralho! Não, é, os caras. Não, o que os caras falam, né? Que racismo é errado, nananã, toda hora. Ué, gente. Não é, não? Bora, Bill! Galera, bateu meia hora aqui, né? Vai começar o Game Awards. O Game Awards acabou de começar. Você não tá precisando de um convidado. Você não tá precisando de um convidado lá no Game Awards. Eu vou com você, doutor. Tio, galera. Eu vou com você. Eu nem gosto de jogo. Vamos pro Game Awards, Magal. É a maior premiação de games. A Vandinha tá impossível. Magal, os caras vão lançar o Xadrez 2 e o Sudoku 3 lá. Vai ser do caralho. Vamos nós, cara. Vai lançar o CS2. Vamos lá ver o lançamento de Campo Minado 3. É isso. A Microsoft paciência falou que esse ano vai chegar como? Vai chegar como? Porque não, com essa galera que acha que mulher é gente. Não, você ia me entender. Cara, outro dia eu dei uma festa, tinha gente lá e tinha umas mulheres também. O carro capota com três pessoas e uma mulher. Ó, a gente tem mais coisa pra falar. Ah, eu queria falar um negócio muito maravilhoso aqui, que foi o... Vocês, mulheres. O Defante tá lá no cara, tá, cara, incrível. Tipo assim, eu tô rindo. Tipo, tem um bagulho que eu vi outro dia dele falando com o Pombo. É, ele tá muito bem lá. Bagulhinha lá, né? Ele tá muito bem. O Defante tá muito bem. Ele é gênio. O Defante traz uma energia de pânico quando é pânico era muito bom, sim, tá ligado? Ele consegue fazer essa porra muito bem. É... e eu queria falar que, porra, teve um bagulho agora que ele beijou o Cartoloco no TikTok. Que por si só já é um crime, até no Brasil. Já, e aí... já é um crime até no Brasil. Já tá errado até no Brasil. Já o Cartoloco deveria ser crime errado, todo. Tem bote é errado, isso é errado. É errado em 330 países. Se os dois forem na Heaven, que é o bote Augusta, que é mais conhecido. Na Augusta já é. Caralho, os caras, porra. Fica beijou o Cartoloco. A Beli Belinha da... fala, caralho, tá maluco. Isso? Isso é gay, isso é gay demais pra mim. Enfim, é, parabéns, Defante, tá foda lá. E assim... Estourado. O bagulho que eu tô vendo é que tem lá, tipo... É. Dark 666 em Dayatuba. Gente, eles têm que respeitar as leis do Catar. Porra, filha da puta. Sério, o cara tá no Brasil, bro. O cara tá no Brasil. Ele está no interior de São Paulo. E ele está preocupado o quanto Diogo Defante e... Cartoloco. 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 Estão cara respeitando Cartoloco da as Silva. Leis homofóbicas do Catar. Irmão. Irmão, esses filha da puta de Sheik vêm pra cá... Você acha que eles fazem o quê? Você acha que eles pegam a Constituição brasileira e falam... Ele lê tudo que não, pode, não, não, ele vem aqui pra beijar posso. O Cartoloco. Fica porra, aqui não denúncia. Pode, filha da puta. Vem italiano pra cá, vem francês, todo vem mundo espanhol. Pra comer o Cartoloco. Porra, fazem merda pra caralho. Correto. Esquece a cultura. Larga de ter a porra da cultura do vira-lata. Ai, estou no país, tem que respeitar as leis brasileiras, foda-se. A gente vai no Catar, vai ler as leis e falar... Quero quebrar essa, quero quebrar essa, quero quebrar essa e quero ser preso por isso. Sai do fake, é faz. Porque a gente é brasileiro. Tem que platinar o código. Não fode, seu colonizado de merda. Calma, é, Fábio é fazer um min-maxing de quanto que você pode, quantas leis você pode se quebrar até cara, ser preso. A pergunta porra, é, caralho, eu tenho que platinar o código do Catar com quantos por cento pra aparecer o Yoshi Verde, você... sacou? É isso que eu... Exatamente. Ô, seu filho da puta, você tá preocupado com a lei do Catar? Você não sabe respeitar uma lei do Brasil? Seu merda! Então vai pro Catar lá pra cortar o seu pau? Cortar o seu clitóris, seu filho da puta! Que é exatamente o que acontece. Cortar o seu pau, pra cortar, é, que tá muito grande. É, sonegação de imposto lá, corta o pau. É assim que funciona. Roubou a maçã. Magal mostrou que rablou mesmo e falou que entende muito da legislação do Catar. Muito, muito. Estacionando no lugar errado, vou não, fazer teu peru de merenda. Isso é síndrome do vira-lata pra caralho. Não, é inacreditável. Os caras ficarem preocupados com as leis do Catar. É só porque é homofobia. Só eu não acho graça no Defante? Agora tá na moda essa porra. Só eu não vejo graça no Defante? Aí, cara, só isso. Eu que não gosto de ketchup na pele. É, só você. É só você. Você é uma criança especial. Você nasceu e Deus falou, vou colocar uma essa joia rara, única, essa joia rara. Essa joia rara. E diamante bruto. Todos vão achar graça no Defante. É, menos a Vandinha de Indaiatuba. Vandinha da... Olha, Vandinha o Igor Martins doou R$50 e falou, me inspiro no Vinicinho e nem por isso odeio todas as mulheres. Não, odeio todas as mulheres. Odeio não. Toma uma, sua mãe.
Não, minha mulher que eu tô... Sérgio Augusto, lê, bom também. Só minha mulher que eu tô pegando. Defante, Sérgio Augusto doou 10 reais, falou, Defante vai usar do Ardil do corte Ronaldo invertido pra disseminar o que, na verdade, é o corte Mao Zedong na juventude. É, ele tá metendo... É porque o Mao é carecão, ele tá falando de corte de cabelo, tá? É, o corte de cabelo, que ele mandou o Ronaldo invertido, né? Que ele só raspou a frente, assim, meteu um entradão. Mas Zedong é como? Diretor, tá na hora da transição. O Mao também é carecão, até que, assim, o Mao, quando ele fica velho, quando ele era novo, ele tinha uma cabeleira, mas quando ele fica velho... Do lado, né? Fica só do lado. Transição aqui. De vídeo. Já viu a montagem dele aqui. Com o Bolsonaro? O cara botou o Bolsonaro. Tem, Bolsonaro. Tem a montagem. Na mão, faz. Na mão? Ó, o diretor não quer. Quem tiver revoltado que não tá tendo transição legal é porque o diretor não quer fazer. Tá com preguiça. Não, mas, não, mas hoje eu vou defender o Terra até o final da vida. Porque ele vai fazer você ver o. Vai. É, dá pra ele, então. Cara, gente boa. Fica no quadro desculpa, dele. Te interrompi. Fico mesmo. Não, eu tava explicando pro Totoro e pro Vinícius o corte do Mao Zedong, né? Que ele fica carecão, aí ele fica só com aqui do lado. De cria. E aí, como o Defante mandou, né? O Ronaldo Invertido. O Ronaldo Invertido, que é basicamente, né, a entradona dos cria, né, aí acaba passando também o pensamento Mao Zedong no Defante. Mas eu acho que o Defante foi lá pra platinar o código civil do Catar. Pô, é um milagre, ele não mas tá... Mas o que você acha do brasileiro que está incomodado de outros brasileiros estarem no Catar? É cuck. Ele tá trancado na jaula cuck dele, esperando o Bull chegar pra inseminar a sua esposa. É isso que tá acontecendo. E ele fica muito puto, porque ele tá pensando assim, porra, talvez o meu Bull esteja inseminando outro Bull. Cuckold é foda. Sacou? É isso. O cara, bicho, é o rolê mais cuck de todos, é o rolê mais palmolão... colonizado, filha da não puta. É colonizado? Pra caralho, pra caralho. Tipo, você tá certo de cima e embaixo. Hoje você não passa frio porque você está vestido de Naruto. Você também, razão, você Naruto, você também. E o Naruto está sempre... coberto da razão. Tá? E o Naruto está coberto de razão. Tá? Mas não, cara, é um bagulho muito explica ridículo, pra galera que não véio. Sabe o que é cuck e o que é bull. É, não, é o rolê lá do cara que curte, né, que, tipo assim, dividir a esposinha, né, e aí ele gosta de ver o pra cara... Pra mim, esse cara, se vê um shake no Brasil, não esse cara... Não tem nada errado. Não, não tem nada errado. Se o cara acha de boa isso, aí, o problema é quando o cara não assume isso, entendeu? É calma isso. Aí, o problema é quando o cara calma também aí, acha que, tipo... Calma aí, o quê? Que isso, cara. Caralho. Mas faz parte. Caralho, não, mas faz cadê parte o departamento jurídico? Não, mas peraí, não, mas faz parte do negócio. É isso, a ideia do Secanque. A ideia do Secanque é isso. É ter uma relação de poder onde você não tem poder nenhum. É isso. Né? É isso e principalmente a questão da relação de poder. É o cara que quer abrir mão de toda a sua relação de poder. Né? Cara, se o cara curte aquilo, não tá errado. Pra isso. Tá só que aí o cara vira o cuck do shake. Deixa o blusão né? O cara é o cuck então. Do shake, né? O cara vai lá marcar o shake e fala assim, shake, por favor, puna ele, o shake ele, é tão peidão shake. Que um cara postou uma foto do Defante vestido de presidente com fundo de Guarana Antártica falando, ele é um político muito influente no Brasil e amado. Você vai começar uma guerra entre o Brasil e o Catar. E o shake foi lá e peidou, brother. Blusão? Blusão que eu falei? Não, eu falei blusão. Não, você falou é tão peidão. Tá, desculpa. Eu que falei blusão. Então assim, cara, se você quer tanto respeitar a cultura do Catar, quando vier um shake pra cá, oferece sua esposa pra ele, ou seu filho. Ah, porque você não tem esposa, porque você é um merda, né? Você é um merda de internet, que fica no Twitter disseminando ódio e chamando o Magal de fracassado e gordo, né? Carrega ele nas costas, camelo de Indaiatuba. Caralho, eu vi saindo do nariz do Magal agora, velho. O pessoal ouviu o que você falou. Agora pede desculpa pra ele. Queria pedir perdão ao blusão. Não. O fácil. Não, porque tem um tweet dele que ele fala assim, minha mulher sai e eu fico em casa editando vídeos. Uau, é isso. Ele tweetou isso, só isso. Ah, não gostou? Vem me apanhar. Eu tô bloqueado. Ele não vai ver isso aqui. É assim que funciona o YouTube, tá? Por que você tá bloqueado do Twitter do Easy Nobre? Eu não lembro o motivo. Não sei, os caras não gostam, mano. Aparece muito na timeline dele. O Izzy Nobre, eu gostava dele. Só que ele fizeram uma música tão boa que era Cocktails. Tá vendo? O Ricardão, né? Não. Já viu aquele fogão que é pro indução? Ele chamou pra resolver, né? Ele marcou o início pra resolver o negócio, só tá piorando. Mesmo as transições estão, ó, no brinco. Tá tendo transição tá tendo, agora? Tá tendo. Tá, ué. Transição! Vai, manda a transição agora, vai. Daquele jeito. Oh, aí sim, pô. Vai, caralho, o que o chat... Virou a marca tá foda pra caralho. O que valeu, o chat valeu. Pede que a gente não faz pra galera. Na régua, cara.
Caralho, tá muito foda. Cara, eu acho que a gente não tem mais pauta agora. Vocês querem continuar um pouquinho o papo? Eu queria falar um bagulho. Cara, já te falaram que tu parece aquele cara do... Isinobi? Já falou que tu parece... Não, porra. Caralho. Porra, é que eu não sei o nome dele, cara. The Cloverfield Paradox. Tem um ator que ele é alemão. Ele fez o... The Civil War. Guerra Civil não, foi Soldado Invernal. Ele aparece em umas cenas do vilão. Já falaram que parece ele. Fez Bastardos Inglórios, alguma coisa assim, né? Isso, é, isso. Já. Ele é alemão, eu acho, né? Já me falaram pra caralho. Que... Caralho, parece muito, velho. Por que eu falei isso? Eu tô ficando meio bandinha também, né? Bandinha, tá na hora. É a roupa da Vandinha. A roupa da Vandinha. Não é uma vampira, não. Você não entende nada de Vandinha mesmo. Sai daí! Você não entende nada de Vandinha mesmo, né, Magal? Pô, tá por fora. Tá cara, por eu tô assistindo Vandinha, mas eu tô assistindo um modo... Foda-se. Eu tô gostando. Não, eu tô gostando, porque, tipo assim... É divertidinho. Essa transição ali foi foda, boa demais, velho. Eu deito no sofá. Sorriso Ronaldo. O quê? Você quer ir fazer o negócio do game? É isso? Não, só ia levantar a mão pra falar uma coisa. Ah. Eu ia falar pra... God of War. Não tem nada a ver com... Cid Jardins pesou em todo mundo. Desculpa, galera. O ritmo tá caindo do podcast. Cid Jardins pesou em todo mundo. Não, sério, bro, tá pesando já. Eu não consigo mais raciocinar, brother. Sério. O quê? Esse Cid Jardins acabou com qualquer forma. Não, a culpa é minha, então. O Magal está louco de Cid Jardins. Ele tá pronto pra ser preso. Pelo amor de Calma, Deus. Calma, Fábio Rabin, sai do Ele vai pra cadeia do aqui. Fábio Inrabin. Magal, lê meu superchat, por favor, tio. Tem um vídeo massa do Quadrinhos na Sarjeta sobre Família Adams original. Ó, Vitor Pereira. Quero ver. João... Vini, não é nem Vitor, é Vini Pereira, né? Não é Vitor Pereira, João é Luísa Carvalho, né? Todos trabalham, certo? Como funciona profissões artísticas? Ah, o cara tá fazendo uma pergunta séria pra você agora. Pergunta super séria pra mim que agora. Eu até queria fazer, mas não agora. Como funcionam profissões artísticas no comunismo, já que são profissões que demoram... Cara, não é possível que você realmente achou que esse é o momento ideal de fazer essa pergunta pra você. Mas eu fiquei curioso. Vai, Pedro Bial. Ah, fiquei curioso. Então você ficou responde, curioso, responde. Vamos lá. Vamos lá. Deixa o Vini sim fazer a pergunta então, já que ele adorou. Tá, vai lá. Então vamos lá. Vai lá, o Vandinha do caralho. Não, calma aí, olha, eu li a pergunta dele, assim. Eu concordo, é uma pergunta que eu já pensei sobre isso, assim. Mas... Magal tá com cara de que ele tá em casa vendo Vandinha, queria. João, no comunismo todos trabalham, certo? Certo. Como funcionam profissões artísticas no comunismo, já que são profissões que demandam tempo e algo subjetivo? Aí já, a curiosidade já foi pro caralho. E não daria pra uma pessoa ter um emprego normal, formal, tipo numa fábrica. Então, o que rola, cara? É, vou dar um exemplo. Bota uma escatologia na resposta. Não, vou dar um. Eu quero saber, vou dar um exemplo passada. Super prático, né? É, o primeiro comissário, né, para a questão de artes e culturas, né, de cultura da União Soviética, foi o Anatoly Lunacharsky. O Anatoly Lunacharsky, ele ajuda, junto com outros artistas, a criar uma escola artística chamada Vukutemas. O Vukutemas, ele tinha um milhão de formas diferentes de expressão artística. Ele tinha pintor, tinha arquiteto, tinha o caralho A4. E os caras ficavam lá desenvolvendo uma arte para tentar criar uma arte nova, uma arte que representasse as novas ideias da galera, uma arte que arte fosse pela arte, né? Social, mas uma arte que viesse do povo. Então eles chamavam a galera do povo para fazer tal. E aquilo ali também eles entendiam aquilo como importante. Por quê? Porque não é simplesmente a reprodução do trabalho material. É uma outra sociabilidade. Então, a ideia é que você tenha acesso ao esporte, à cultura, a uma nova arte. Então, isso também era visto como uma profissão tão válida quanto o cara que é ferreiro, sacou? Só que tinha um lugar específico onde essas pessoas estudavam, produziam e tal. Esse é um dos exemplos. Outras revoluções trabalham de outra forma. Mas a questão é enxergar uma nova sociabilidade onde a questão da cultura, a questão, né, dessa vida... fora da simples reprodução da vida material, também é vista como algo que vai desalienar o ser humano, que é algo importante. A gente não quer só reproduzir o trabalho, a gente quer ter poesia, quer ter alegria, expressar as paradas. Ninguém quer poesia, ninguém quer poesia. Outro dia um senhor de idade ofereceu. Eu e o Magal interrompeu junto que ninguém quer poesia aqui. Tá, alguém quer poesia. Ah, você gosta de poesia? Então fala uma poesia pra gente. Conta aí. Duvido, pra terminar aqui. Tá, vamos lá. Broxada é verde é bambu, bola na rede, teu pau no meu cu. Aí, pronto, poesia. Eu quero poesia, eu quero mais poesia. Tá vendo? Mais poesia, é tudo que eu quero. Cada um fala poesia. Vai, Magal, tua poesia cara, agora. Eu queria saber se alguém no Brasil gosta de poesia mesmo. Alguém no mundo gosta de poesia. Poesia é um barulho chato, que né, tipo, não tem um
Olodum tocando, tá ligado? Esse som de Salvador, esse... Não tem nada. E é bom, chega dançando. Poesia, ninguém fica dançando ouvindo poesia. Poesia é um cara, tipo, com um chapéu de palha. Me explica a poesia aí pra gente. Explica aí a poesia pra gente. O que é bom de poesia? Isso é verdade. Cara, às vezes o cara consegue... Por que poesia é arte e skate não? E dá o cu, e dá o cu no catar errado. Não, peraí. De repente você foi parando já. Eu quero deixar bem claro que se eu tivesse no catar contigo, dava pra fazer os dois, entendeu? É isso que eu quero deixar bem claro, pô. Andar de skate, dar o cu e fazer poesia. Nem os dois, caralho, é os três. Exatamente, é os três, cara. Porra. Eu e o Vinicinho mandando um 69 em cima do skate, fazer poesia no Catar, assim, sabe? Bordel do Bucaque cantado. É, porra. Totalmente possível. Uma coisa não exclui a outra. Ó, vamos ter que encerrar, hein? Porque você vai fazer o seu outro, sua live? Não, não é minha culpa. Para de querer me culpar, cara. Pô, você pode fazer aqui. Mas eu vou ter que divulga fazer pra galera a sua live. Galera, twitch.tv/Totoro. É aí pra outra plataforma lá. Vou começar, vou falar todas as novidades dos games. Não convidei ninguém daqui pra participar. Porque é verdade. Foi embora comigo hoje? Vou, 2 da manhã, tô lá. O teu cu, vou ficar aqui na rua até 2 da manhã. Ué, tu vai ficar bebendo aí com a galera, que legal. Eu vou pra casa. Não, vai beber com o João, vai sim. Vai, sim. João vai embora também, João, tem que escrever poesia. Não tem. Eu vou ficar aqui. Eu tenho que ver Vandinha escrevendo poesia, porque eu sou muito gótico. Minha live tu não vai participar não, pô. Deixa eu fazer uma pergunta que sempre... Não, tu pode participar, tô zoando. Fazer uma pergunta que eu sempre quis. Chato, vocês gostaram do programa de hoje? Por favor, coloca aqui. Manda, quem for membro, manda figurinha. Deixa eu ler as últimas mensagens aqui do chat. Igor Martins, R$50. Me inspira no Vinicinho. E nem por isso odeio todas as mulheres, já lemos isso. Obrigado. Camarada Calho, quais RPGs o tio já jogou? Cara, eu comecei jogando GURPS. GURPS é bom. Eu sou muito fã de GURPS. É o mais difícil, né? Que tem. Já jogou Vampire? Já joguei muito. Difícil. Cara, é injusto. É uma sacanagem. É esse que tem o erro crítico que você tira? Sim. É, tem vários. Tem vários, mas ele é um dos 3D que tem, né? 3D tem erro crítico. Você tem acerto decisivo. Mesmo o GURPS, você tem acerto decisivo. Não chegou decisivo RPG, não, e erro crítico também. Mas assim, qual foi a última vez que você jogou RPG? Chegou você? Cara, chegou você, deve ter um caminhão de xereca. Uns 4 anos a gente tava jogando uma aventura de Hunter's Hunter. Você pretende jogar RPG com teu filho? Cara, pretendo, é muito bom. Pretendo, você lembra o RPG Anzão dos Brothers, que é o vídeo que eu mais amo da minha vida? Eu vou te falar que isso daí... Tá no ar ainda ele? Tá. Pô, a galera gostou, hein? Teve um bagulho... Ah, gostaram? Sim, que bom. Sim, a pessoa dizendo não, mas é brincadeira. É sacanagem. Não, eu acho vocês gostam. Sim, é isso. Eu tinha um personagem num RPG Dragon Ball, e eu ficava enchendo o saco do meu amigo mestrar, porque ele fazia a Bulma pra mim. E eu ficava, porra, vai mestrar pra mim hoje não, porra? Tipo, 2 da manhã. Aí, tipo, caralho, tá bom, Magal, vou mestrar. Aí, porra, eu chego na Bulma e falo, pô, tu tá cheirosa hoje. Aí, caralho, Magal, tá bom. A Buma vai e fala, obrigado. Aí eu, porra, tu tá bonita hoje, Buma. Aí ele fica... Eu já te contei essa história pra você, eu acho. Que eu já tive um negócio um pouco mais sério. Assim. Eu tive um médio de RPG. Caralho. Que assim, que claramente ele uma relação com a Buma. Não era isso. Vou contar essa história e vou embora. Posso contar a história e ir embora? Cara, não. O Magal pedia pro cara assim, não, vem mestrar aqui em casa, cara. Não, mas é preciso usar nada, não. Toca nele. Chega sem roupa, RPG dos brothers, sacou? Não, é que claramente ele tinha, o mestre, ele tinha umas inseguranças lá. Aqui, na moral, tem dificuldade de rolar o dado, senta no meu colo, me ajuda aqui. Não, mas sabe o que é foda? Tipo, a gente tá, caraca, a gente tá jogando aqui D&D e tal, pô, mó aventura show, vamos matar o dragão, ele fala assim... Bom, tudo bem, senta numa sala, tem uma pessoa se vestida toda de preto, com um chicote na mão, te esperando. Cara, ela é GK. Mas a gente ia jogar aqui, repente ia matar o dragão, cara. Por que que você tá com esse... Cara, é tudo por aí. Que papo é esse? O não, cara, o que você faz? Levava pra uma coisa assim, aí de repente você tá amarrado, entendeu? Tipo, você tá amarrado. Pô, mas peraí, cara, a gente vai... Vamos rolar 3D20 aqui pra ver como é que seu mamilo ficou. Cara, mas isso que eu achei era literalmente o RPG dos brothers, mas era real. Maravilhoso. Mas bora isso, eu já um passei por isso de verdade. Bora assim, fazer um dia um RPG. Mas RPG é uma ótima coisa pra fazer. Eu nunca joguei na minha vida. Pô, cara, é muito bom, cara. E assim, cara, eu comecei a jogar RPG de um jeito muito louco, porque assim, eu e meu vizinho, a gente tinha a mesma idade, só que ele tinha um irmão que era 6 anos mais velho que a gente. Então ele testava tudo na gente, que ele tinha vergonha de fazer errado com os amigos dele.
Então, que a gente era os moleques, eles falavam assim, se os moleques acharem alguma coisa errada na aventura que eu tô mestrando, é porque tá uma merda. Já não pode. Quando for pra cima, já não pode. Sério. Eu era o mestre, sabia? Não. Então, assim, eu aprendi a jogar RPG com ele, que ele tinha 14 e a gente tinha 8. Eu e o Thiaguinho. E aí o Bernardo, que era o irmão mais velho dele, ele ensinou a gente a jogar Spellfire, ensinou a gente a jogar Magic, ele treinava os decks com a gente. Poucas pessoas jogaram Spellfire no mundo, sacou? Respeito isso. Ele treinava os decks com a gente, ele ensinou RPG pra gente. Por quê? Porque ele era o mestre do grupo dele, e aí ele ensinou pra gente. Cara, aí eu aprendi com ele. A gente tinha que fazer e depois um eu fui tinha mestre que fazer um RPG na Twitch. Tinha que fazer a gente fazer um RPG eu na Twitch. Eu fui mestre RPG, eu, pô, mestrei GURPS, mestrei... Pô, qualquer coisa da White Wolf eu já mestrei, eu já fiz live action de RPG, eu já fiz live action de Wraith, cara. Então, galera, se você aí também pô, toparia, fez tudo isso... Mano, eu toparia. Se espera no João, hoje ele é casado e tem dois filhos e jogou pô, RPG, tá vendo? Já vou até... Pô, eu saio e... Boa, saio, né? Ninguém joga pedra em mim. Galera, vou lá, valeu. Deixamos? Todo mundo pode abandonar aqui com o Totoro. Quando acabar essa live aqui, seja twitch.tv/Totoro. Vou lá, posso ir. Pode, quer levar a bebida? Pra lá? Me dá só um golinho aí que eu vou dar uma misturada aqui. Vai lá. Pô, agora eu fico com vontade de jogar um RPG, cara. Imagina, nós, Mordente, Maurição. Cara, se a gente juntasse uma galera pra jogar RPG... Eu jogaria. Pô, cara, sei, é do caralho, quem velho. Mestraria? Eu e você. Eu mestro. Porque eu sou um bom mestre também, sabia? Não, poder mestrar, então. Eu queria fazer um personagem que tivesse... Ô, chat, quem vocês querem que mestre? Ó, a gente vai... Vocês deixa já eu só dar um abraço pro Totoro, cara, que eu adoro Totoro. Ó, não aqui, mas a gente pode fazer na internet, entendeu? Acho que o YouTube não é bom, não? Hã? Nesse canal não é bom fazer, não? Ah, não sei. Vocês querem, galera? Ia ser engraçado. Sim, eu também acho que uma ediçãozinha especial. Eu queria fazer um personagem que tivesse carisma, assim, ele fosse meio ruim de briga, mas que ele levasse as pessoas no papo. Cara, assim. Eu tinha umas histórias muito boas. Você mestrava o quê, Magal? Cara, eu mestrava, tipo assim, eu criava os sistemas. Porque eu lancei um bagulho que no Mirk foi muito popular durante um tempo. Porque o Mirk não tinha sala de RPG. E eu comecei. Lembra o Mirk? Lembro, eu ficava no Black Metal, no Doom Metal. Que era então, esse? Eu tinha o DBZ RPG. 90 e caralho. Poucos, 96. Eu já contei isso algum momento aqui no Brochado. Eu tinha um amigo que era o Jack Crow, que era um maluco que tinha vitiligo. Um beijo pra você. E foi muito engraçado, porque eu tinha o Medieval do PS1. Uhum. Porque era um jogo de PlayStation. Eu lembro desse jogo de PlayStation 1, né, cara? É, só que era um RPG de Action RPG. É, e tinha um que era No Notion, uma coisa assim. Aí eu não sei. Que era tipo um RPG que eu tipo assim, você podia ser um cara com superpoder, podia ser não sei o quê. Cara, eram vários RPGs que eu mestrava no Mirk. Que doido. E a galera se amarrava, eu era o mestre. Que foda, cara. E aí eu mandava no privado do cara: você vai rolar, você tem isso, o que você faz? Aí no chat geral eu mandava caralho, outra coisa. Caralho. Era absurdo doido, o bagulho. Rudimentar pra caramba, né, assim, sentido de. Bicho, eu passei a minha adolescência inteira jogando RPG. Inclusive, assim, o grupo de amigos que a gente ainda mantém hoje e tal, é um grupo que se melhor, formou... Peraí, desculpa. Melhor RPG chamava RPG. Inferno Mud, no Mirk. Deve ter esse filho meu, sério. Eu criei RPG no Mirk. Vai lá, desculpa. Não, e assim, a gente tem um grupo que a gente é amigo, todo mundo até hoje, tal, que nasceu disso, nasceu na mesa de RPG, sacou? A gente foi se encontrando por causa disso. Lá em BH tinha um lugar que chamava Jabberworks, que depois foi comprado pela Bacana, que era uma loja de brinquedo que tinha lá, que depois foi comprado pela Leitura. E aí lá, que era uma livraria grandona lá de BH e tal, e a galera ia pra lá pra jogar card game, pra jogar RPG, a galera que mexia com RPG, com mangá, com revistinha e tal, sempre frequentava. E a gente começou a fazer uma mesa lá e depois a gente descobriu que todo mundo morava mais ou menos perto, e aí a gente começou a fazer, cara. Então assim, a gente teve aventura que durou 10 anos, 14 caralho. Anos, sacou? Mentira. Verdade. Eu tinha um personagem, cara, que era o House Barrymore. Cara, meu e-mail, um dos meus e-mails no Gmail é por causa de um personagem meu de RPG, cara. Sacou? O Boldogor, @gmail. Pô, RPG é um bagulho na minha vida que é um bagulho em branco que eu queria ter preenchido e não passou. Cara, passou, é muito legal, velho. É muito legal, cara. Cara, é um bagulho assim, cara, que além de ser legal porque ele desenvolve, né? Criatividade. Atividade e tal, cara, ele super cria um ambiente muito bacana, sabe? Assim, entre as pessoas e tal. Né? E é do caralho, velho. É um bagulho que ajuda muito a expressar, tipo assim, cara. Era um evento, você falar assim, caralho, vai ser na casa de quem hoje? Aí, tipo, os moleques colavam lá em casa às 7 da noite... Preparava um lanche, a gente passava a madrugada inteira jogando RPG. É tipo isso, cara, exatamente. Chegava à noite e varava até no dia 6 horas da manhã, todo mundo pra padaria, comprar pão e tal, que aí quando minha mãe era acordava, isso. Os caras deixavam o café pronto pra ela, sabe? Caralho. É divertido. Vamos encerrar aqui, então, o... que o Terra quer ir dormir? Quer jogar RPG. Hã? Tá fazendo a live do Totoro? Totoro abriu no OnlyFans. Galera, já. Vai agora, sério. Vai lá dar uma moral pro Totoro, que ele tá fazendo uma live agora sobre um prêmio de videogame. O Totoro abriu a live lá no OnlyFans/Totoro. Ó,
Queria agradecer mais uma vez nossa squad, que é formada por nós aqui. Eu, Vinicinho, Totoro. Hoje nosso convidado, João Carvalho. Porra, moleque, te admiro pra caralho, gosto de você pra cacete. Sabe, cara, você sabe... Não, eu quero te agradecer e vou te interromper. Desculpa, Magal, eu estou feliz e bêbado de Seager's Gin. Então, agora eu vou falar. Cara, não, eu e o Magal, cara, tipo, a gente sempre foi... Eu e o Magal, desde que a gente se encontrou, a gente bateu um clash de almas, assim, sabe, cara? A gente sempre deu certo pra caralho. E acabou que a vida nos afastou um tempo e a gente voltou agora, cara. E ter recuperado a presença do Magal na minha vida foi uma das maiores alegrias que eu tive nesses últimos tempos, cara. É o que eu sabe? Não, sobre reais amizades hoje. Porra, cara, não, eu amo o Magal pra caralho mesmo. E tô feliz pra caralho de estar não, aqui. Não, a gente lá honrado. Em BH, a gente tinha uma relação muito foda, brother. Realmente, depois de rolar umas pirocadas. Mas assim, acontece. O importante é que a gente tá de novo em contato e falando merda aí na internet. Sim, na próxima Copa do Catar, nós vamos estar fazendo 69 no skate. Exatamente, sendo preso, levando chibatada do Fábio Rabin, que vai ter se convertido nos Catares. Queria agradecer a Thiago Comedy, que ajuda aí a gente direto, fazendo aí uns videozinhos bons pra gente. Ao Rayan, nosso querido Frases de Brochada, né? Brochada. Ao Léo Dias, que fez essa arte incrível. Que nem vai precisar desenhar hoje, mano, tá de folga. Essa arte é espetacular. Inclusive, eu te pedi da última vez, cara, eu esqueci você de é o melhor depois. Ó, não, o meu é do caralho. Pode colocar em tela cheia? Os melhores bonecos, com certeza, é você. Você é um boneco incrível, que você tem uma foice e um martelo. Martelo. E o cara brabona ali também. Eu gosto muito do boneco da garota que tinha vergonha de aparecer. Ela pediu pra fazer o cachorro dela e colocaram ela ali. Eu gosto muito do Ben-Yur, que são a gêmeos, mesma pessoa. Né? Os gêmeos. Quem mais que eu gosto, cara? O Maurício Soca lá atrás, cara, com aquele bigode. Até o Ronald ali também. E o Pavante Power Ranger, que não tem porra nenhuma a ver. É isso. São os caras que eu gosto. Então, eu queria agradecer essa galera toda que faz parte do canal, faz parte da nossa história. Não sei se... o Terra, que tá aqui dirigindo pra gente aqui. É o nosso chat, que é incrível sempre. Falar que, porra, a gente tem mais um episódio esse ano, que vai ser semana que vem. Não sabemos como é que vai ser esse episódio ainda, se vai ter convidado, se não vai, se vai ser só nós. Mas, porra, obrigado, galera, de coração. Vocês fizeram a gente muito feliz esse ano, não foi? Você é de mundada? Não, tô. Cara, parecia muito, é verdade. Então, obrigado de coração, porra. A gente, cara, se vocês gostam do programa, vocês saibam vocês que a gente fica muito mais feliz de ver vocês com a gente aqui participando do que vocês estão felizes vendo o bagulho, porque a gente fica... A gente sai daqui sempre, eu sempre falo isso, a gente sai daqui falando, caralho, que programa foda, hoje foi foda, a gente bateu 3 mil pessoas. Enfim, é um momento de felicidade que eu tenho em São Paulo, é fazer esse programa hoje em dia. Exatamente, pô, fico feliz. Eu tô feliz, obrigado, vocês estão fazendo um cara feliz pra caralho. Fico feliz. E é isso, quer se despedir de Viricinho? Queria... E o Cidier Dins tá falando por mim, que eu tô falando. Cidier, já tá deixando já. Não, faço das suas palavras as minhas aí. E pra mim tá sendo, porra, tô conhecendo muita gente legal, o João, sou fã, você também, o Ronald tava aqui semana passada, então tipo assim, tô conhecendo a galera que... Cauê Moura, porra, tava aqui. É, o Cauê Moura, o Ronald foi na anterior. Não, tô falando que Cauê Moura também esteve aqui. Ah, mas eu não ligo muito não. O Ronald, sacanagem. Sacanagem com o Cauê. Cauê, a gente boa pra caramba, ficamos trocando uma ideia, então pra mim é isso aqui, né... 3 mil pessoas, vem assim. Não é nem um esforço, nem um trabalho, isso aqui é uma alegria, é uma realização minha, entendeu? Foda então, do caralho. E tamo aqui, pô, a gente empolgadão comprando a fantasia, tá ligado? Hoje, pra mim, porra. Cara, vocês podem ter certeza que a gente faz essa porra. Pô, é com muita... tesão do caralho, mano. Tesão do caralho. Tesão do caralho. E, tipo assim, não é questão de, tipo, ah, tá ganhando dinheiro, que a gente, tipo assim, o dinheiro que entra, o dinheiro que sai, tá pra ligado? Ele volta, né, cara? Ele gira. E assim, é um bagulho muito foda que a gente faz, que, porra, eu queria, desde o começo que eu fiz Brochada, eu queria que essa porra tivesse uma regularidade, que tivesse, porra, uma agenda. Porque eu sempre vi o pessoal do Brochada muito envolvido com a gente. E isso foi um bagulho que... Porra, brother, tem duas coisas que me dão força pra caralho hoje em dia. É meu cachorro Vacilo, que, tipo... Coitado, já vi várias vezes. Tipo, ah, Vacilo, hoje eu quero pular do prédio. Tô brincando. São Paulo é uma cidade meio cinza e chata. Ele pula, pula. Mas ele é um cara... pula! Sacanagem. Não, é que cachorro é o invertido. Quando ele fala pula, é pra não pular. Não pula. Papai. Enfim, a pandemia foi foda pra todo mundo, mas o Brochada é um bagulho também que me prende pra caralho nesse mundo, porque eu tenho orgulho pra caralho, e eu faço com as melhores pessoas que eu conheço hoje em dia, as pessoas que eu amo pra caralho, que é o Vinicinho, que é um cara que eu sempre admirei, tipo, ele sabe disso, sempre, todos os podcasts que eu fui, eu falava dele, falava bem dele pra caralho, o Totoro, que é um brother meu, que, porra, a gente é irmão, tá ligado? Não é brother, a gente é... Mais que brothers e irmãos. Mais irmãos. E o João, que hoje em dia é um cara que, porra, tá aqui comigo.
E é isso, galera. Eu não sei mais, que eu tô meio emocionado mesmo. Ah, velho, desculpa. Eu vou aproveitar, cara, pra falar que é a minha segunda vez aqui, cara. E é isso, velho. Assim, as duas vezes que eu vim, eu tive o prazer de chegar um pouco mais cedo e poder participar e participar da montagem do cenário. A gente fez o vídeo hoje, o Vinicius. Ah, é, e fazer o vídeo lá com o Vinicius e a gente participar antes e ver. Cara, e assim, é uma alegria que transborda, sabe? Assim, a gente sente que tá todo mundo super feliz de estar e super feliz de estar fazendo e planejando os bagulho e pirando nos negócios. E, porra, velho, a gente ri 200 vezes da mesma coisa. Sim, mano, cara. E... o vídeo... Ela puta colocou um Vinicius. E, assim, mano, não, eu falo de coração mesmo, cara. Assim, pra mim, é um privilégio do caralho tá aqui com vocês fazendo isso, cara. Porque, assim, eu sou fã pra caralho. Eu torço demais pra que dê cada vez mais certo e que seja cada vez maior. E eu saber que, de alguma forma, eu participei dessa história também, pra mim, é foda, cara. Sem soberba eu fico nenhuma. Feliz pra caralho, cara. Eu fico feliz pra caralho, cara, de estar aqui com vocês, sabe? Vocês são foda pra caralho. Cara, sem soberba nenhuma, o João, um dos caras mais inteligentes que eu conheço, tá fazendo ele feliz, é muito, muito bom pra gente. Cara, o Cauê se amarrou em fazer o programa, ele se amarrou, sim, cara. Ele saiu daqui, ele falou coisa pra caralho. Várias pessoas. Pô, Ronald, que eu era fã. O Ronald, quando eu tinha 20 e poucos anos, era fã dele. É a maior inspiração. Fã das inspirações dele que eu... É. Então, assim, obrigado, galera. Beijo pra vocês, se cuidem. É isso, não sei mais o que falar. Um beijo pra vocês. Beijo, gente. Tchau. E vocês. Fala, Olavo de Carvalho. Agradecer também a presença do pessoal do Centro Espírita André Luiz, né? Que veio aqui participar com a gente. Valeu, gente. E o Kaká pediu pra avisar que tem um gordo fazendo uma live. Tem um gordo solto aí. Tem um gordo solto por aí fazendo uma live. Acabou, galera. Acabou não. O dia tocou. Tá olá, galera. Olá, cara. Olha o Totoro lá, cara. Olha, esse é o God of War? É o videogame, mano. This is... O Totoro mais feliz do que quando ele faz o podcast. Pô, o Kojima tá participando da live do Totoro. Cara, que foda, velho. Caralho, esse corte do Matheus Castro de Ronaldo invertido ficou maneiro. Alexandre de Moraes. Cara, tem o Kojima ali, é verdade. Caralho. Cara, o Totoro realmente tá. Ele não tá olhando no celular. É um evento, né, cara, pra ele, né? Fico feliz por ele, sabia? Por ele. Eu não, eu queria que ele estivesse vendo, sei lá, tipo. Brochada sinistra. Cara, quem? Todos os episódios. Maratona. Bicho, eu adorei que a jaqueta do maluco é a mesma cor do cabelo dele, velho. E esse cara é quem, cara? Eu queria saber quem é. Acho que é o cara do God of War, não, ou não? Eu não tenho nem ideia. O cara, velho, do God of War, como assim? O cara que faz a voz, ou não? Sei, cara. É o prêmio de melhor voiceover de personagem. É, quem faz a melhor voz. É isso, galera. Tem um lugar. Eu vou ganhar como Painho Zé Inocêncio. E o prêmio de melhor Vandinha. O doutor bebendo uma Brahma, o filho da puta ali. É a nossa Brahma, hein? É a nossa Brahma, esse lixo, tá patrocinando. E se eu for lá pedir que eu matei ele, não? Vai acabar lá. Vocês querem. Ô, chat, quer que a gente vá lá atrapalhar ele? Doutor Bebaço.
Todo aquela Brahma, ele misturou a Brahma com o Sid Jardim tomando ali. Tá aqui, porra, vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos lá ele, vamos lá ele. Não, não, acabou aqui. A gente vai, vai pra lá pro Totoro que a gente vai, encontrar, vai acompanhar a gente lá. Twitch.tv. Ah. A gente tá roubando o conteúdo dele. Deixa. Galera, fica aqui, deixa lá que a gente toma um strike do The Game Awards. Twitch.tv/Totoro. Deixa eu me dar, daqui a pouco vocês tomam um strike do The Game Awards. Vamos lá, vamos lá. Twitch.tv/Totoro. Vamos lá. Foi, beijo, galera. Tchau. Hoje não tem